Ganamasco Catochi, Catochi! Multiplica, mo premi Catochi, 2, 3, 5, via! Che vuol dire? Multiplica, mo premi Catochi, 2, 3, 5, via! Mi por multiplica, mi premi Catochi? Oh, yes, con Multi-X! Poche meta disponibile pa' Catochi? Yes, con Multi-X! Vogliamo 4 cifra, 3 cifra, 2 cifra, dilanti pa' atrás. Guarda, pidi buon Multi-X, mi multiplica! E con 5, via! Bala, F e sali, bacane, premi Catochi! Automaticamente messo un suma come invertir de Catochi. Bota clamba, multiplica, bo premi Catochi. Multiplica, bo premi Catochi. 2, 3, 5, via. Multiplica, bo premi Catochi. 2, 3, 5, via. Loto, cambiando vida. Subway, saludable e fresco. Saporiamo un dushi soft, wrap, flatbread, ovo salata, con buon ingrediente non favorito. Pidi a ser un soppy, make it a combo con 2 cookies of chips, refresco di 20 ounce, agua of upgrade pa juice. Bocchier algo differente, contro con un wrap di spinach of di tomate. Wrap da un dushi option pa combinare fantastico con turno carni e belegna. Passa a un mese, na buona località di Subway preferito. Subway, make it what you want. Bo carci ta cabando, bo mester di mas data, recarga bo cuenta den My Digicel app. E ta facil, recibi mas credito of mas data pa suvi internet un toco botá den algún click. Escoge opción di top up for di menú principal di My Digicel app y paga mesora como credit card. E ta facil, simple y seguro. Download My Digicel app a work. Queda tranquil y top up un toco botá y ki ora cuta, ora cu abo kier. Digicel. Junto más mejor. Vivi directo for de Aruba Enfoque con Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal. Di Jaluna pa' Javierna, mi tardi 1 di merdia pa' 2 or di merdia. Botas cuché, botas sigue a orba por mire. Nabo Dutch Caribbean TV, tour su plataforma nan. De Aruba pa' Caribe holandés completo. Enfoque con Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal. Mi tardi 1 di merdia pa' 2 or. Aquí, na Dutch Caribbean TV, el canal pa' Caribe holandés. Esáquete colección novo que está saliendo por el estado de Florida, Miami. Con Ultimate Landscaping acaba de stock den container. Waki couture team pa bo gas, pa den y pa fo, pa bo negocio y como también off bo oficina. E calidad sensacional. E presta totalmente accesible pa un y tour. Esáquete paraíso de mata. Ultimate Landscaping and Veil. Den Meijhofstraat 2 San Nicolás. Más tren pa bo llega, más mijo pa bo mes. Aquí está una onda botella mucho más y lo que vos te querés. E sáquete colección novo que te sale. Celebración de 40 años de Era Auténtico de Corsota y Sabra. 9 de julio. Anto de Ballroom de Marriott Resort and Casino. De mano a mano con Claudius Phillips y su grupo Oreo. Junto con Musical Time. Entrada, Shen Florin. Incluyendo $25 price coupon. Y proné Shen Ticket Vendí. La EKHD Stellaris Casino. Más un fully open bar de 8 de mayo para 10 de mayo. Un celebración de Rubí y Sabra. 9 de julio. Oreo, Musical Time y Era. De Ballroom de Marriott. Esa que es una presentación de Stellaris Casino. Assim. Vou estar pensando para buscar uma hipoteca com um bom amigo Tur Costa Salimiro. Aplicar para boa hipoteca na CMB. Nosso bindabo Tur é guia, segurança e confiança. E recebi uma melhor solução hipotecária. Subir para iamigo.com, chat conosco ou passa livremente na qualquer de nos branches para mais informação. Aplicar a UO para uma hipoteca na Bomigui, junto com toda a informação e sustento necessário. Vamos conversar e larga-nos um nabo humano para lograr boa meta rápido e seguro. A to Z.
Roof and Home Restoration sta clap aiutavo con dreggiamento di DAC. Non scompagnata, esperto d'entraha DAC, dreggia DAC, chita DAC, ipone DAC. Nostra traha con tour tipo di DAC. DAC di cas of negotiate in problema? Chiamanos a VMS 741-4810. IMS ora, esperto nandi A to Z. Roof and Home Restoration sta llega. Non laga l'equipamento di aguacero via DAC causa daño di bo proprietà. Nos ting dambe seal special pa allargae vida di bo DAC di cas of negoci. Chiamanos awe na A to Z Roof and Home Restorations 741-4810. Doritos con taco bella team up Polaga, unión de asinos grandi. Y esta satisfacer los taste buds de más. Experiencia de dimensión nuevo de sabor. Doritos junto con taco bella de presentar. Doritos cheesy nacho. Un tortilla llena con shredded chicken off beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay, ay, ay. Check bo combo of bo box, I will miss. Y experiencia en unión perfecto. Obtenible para tiempo limitado. Na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Rosa. Taco Bell, live más. Fiatra capa lo que boque. Island Finance. Bobo conta con nos. Bobo conta con nos. Vacancia con familia, derecha auto, ocasión especial. Kiko cubo que bota, hay que personalizar. Hey, have you fan di comida italiano? Well, Wendy's introduce Super Chef Bacon Chicken, ottenibile pa un tempo limitato. Ay, ay, bruschetta. Un pan italiano con su galinha crispy. Llena con sauce caliente di pesto. Ay, ay, bruschetta. Applewood smoked bacon, fresh diced tomatoes, amore, tradizione. Solamente la Wendy's. Passa, busca po' bruschetta Bacon Chicken da Wendy's pa un tempo limitato. Wendy's, different. Side and up. Trimpan, trimpan. Tu noticia de mo' planti man. Trimpan, trimpan. Oh yeah, yeah, yeah. Oran digital más grande día. Rumba con lo cubrito noticia. Más página local. Y deporte también internacional. Moderno de Dimas. Elector, la gota pide más, más. Pavo queda informar. Ahí pavo queda educar. Tiene aco información. Nota con tu vina, bo formación. Trimpan, trimpan. Notizia di Mo Planty Man. Registrarvi a trempan.com. Il CV è corrente via email. Ave non c'è mica che da papi a cubo. Però mi messa in maniera pa' mi ebo. Well, Rumon, busca po' hybrid basic plan a Seitar. Amiti mi hybrid. Chieda conecta con Seitar. Udata e chiamata, devo solo plan che da chat pa' bufata. Ou tá pensando pra buscar uma hipoteca? Com um bom amigo, Tur Costa Salim Home. Aplicar pra boa hipoteca na CMB. Nos brindava Tur e guia, segurança e confiança. E recebi uma melhor solução hipoteca.
A Osi. Un cordiale buongiorno, un saluto cordiale. Avevo il nostro giamarsi a 7 di giugno di anno 2022. Si chiamava un cordiale buongiorno e tardi. Buonvenuti nos informe in Aue attraverso di Enfoque, attraverso di Boghia 88.9 per restare in cadena con Facebook page 24ora.com junto con YouTube page anche di 24ora.com. E a Kirato, perché sono in mei, ma non l'ho visto in Kosovo, Bonero, per mitare un nostro sta in vivo anche riba Dutch Caribbean TV per Kosovo, Bonaire e St. Martin. Passina nos 13 e informe anche Papa. Torena dipendente di Enfoque Papa, perciò a venerdì nos in hobby notizie Papa. Nos cabi los una notizia un rato passa relacionata con il prezzo di gasolina e diesel. Non sapevamo adelantato in forma di primizia che ti passa. E poi anche a Chirato, il nostro invitato speciale, il nostro leader di frazione di partito MAS, Dr. Anders Marisol López Trom, di visita come invitato in studio. Noi abbiamo una serie di domande. Se è importante, una domanda, mandi riba Facebook page in commentario. Se vuoi pregunta tranquillamente, e noi lo aggiungiamo nella nostra lista di pregunte anche, con noi lo conversiamo con ex ministro, però il leader di frazione di Action 21. Mañana, Jaranson, noi abbiamo un ministro come invitato in studio, che mi è quedato pendiente, che mañana, Jaranson, da Turdino, sono invitato, ma ne potrei parlare. Mañana, un ministro, lo sta junto con noi in studio, vogliamo conversare su differenti assunti, punti di interesse generale. Però, Awe, ma ne avevo capo, e non sapevo spiegare l'assunto anche di combustibile, non sapevo un pronostico. Lugar a resultar que o pronóstico de nós a falha com um 100 é mais caro com o que nós avisávamos. Que em gasolina dá um aumento drástico hoje e amanhã o mirei. Nós estamos vivos aqui rato, nós temos uma cobertura fora do hospital, caminho que tem fila de auto para ir para o teste. Nós temos cobertura fora do Cedco Boulevard, caminho que tem fila de auto, não para o teste. E filho de auto na sede que está parando tank para promover, para último viaja, promover com o ministro Geoffrey Waver, volve quebra o recorde de Nilo Swan para ter o preço de gasolina de mais alto, mais caro de história do país Aruba. Explica o que tem, hein? Mister, meu auto para colmo com essa pita que a gasolina é caro. Agora me dá mais tank, rantran, te garganta, meu irmão. Te garganta, vai com porão também, llené full, um jerry can para boto. Tambe y ya aceite no roma tanto para mañana manera di te aceita vida que me lo que nos tiene ave está un no se avisaba ofrecimos pasar acá Kiko lo pasa y nos entrevista minister Geoffrey Waver anteayer ayer no se publique camina con él explica con la confirma en noticia de 24 horas o 11.3 por cuánto este vira él avisa un aumento drástico, e non bisogna quanto, però un rato passato sai, è confirmazione con gasoline unleaded premium abbira 3 florin con 21 cent, che me la abbira 321.2 cent per liter, che significa un aumento di mei per giugno di 32.2 cent per liter, secondo me è un aumento storico anche. Den diesel è da birra 290.3 cent per liter, con un aumento chiquito di 1.3 cent per liter. Però l'anno passato diesel ha aumentato più, gasolina no, che me non ha boltre. Kerosene da birra 277.6 cent per liter, con un aumento di solamente 2 cent. Però lo che da birra con auguri per me via di storia, mi rumana, a ruba ti paga 3 florin con 21 cent per liter di gasolina. Non si surpassa 3 florin e non si surpassa. Di caso che il ministro Geoffrey Waver da bai di storia come è politico e ministro che chiama il record di prezzi di gasolina. Il record è il nome di ministro Nilo Swan dia 9 di giugno 2008 e la aumenta gasolina, gasolina per la cosa, tempo 266.2 cent, che il ministro Geoffrey Waver ha chiamato su record con 55 cent. Speed un oyente visami con ministro Geoffrey Waver da 30 Guinness Book World of Records promego hencheras. Passò hencheras a voi che da Shen Dia Bautera per 30 Guinness Book of World Records e logra 30 Guinness ainda.
Geoffrey Wayford in un aumento di gasolina drastico da vai in Guinness Book per sopra da per promedia di storia. Un isla chiquito, ma di noi, con tanti nostri mesi in refineria, con tanti sempre buon contatto con il mondo petrolero per noi avere un buon prezzo di combustibile, a oggi noi si paga 3 florin con 21 cent. Anto, stanno in governo, stanno in contatto con PDVSA, con tutte le gente. E ora monta, governo da dono di FEMSA, no? Con nessuno che compra gasolina, vende gasolina in Aruba. Da una compagnia privata importa gasolina, vende setco. Da FEMSA, compagnia di RDA, compagnia di Gobierno de Aruba, 100% dueño, así es como está. O tienda está pensando, sí, pero Patrick, está mercado internacional, me dicen, sí. No siempre te dicen noticias del mercado internacional, pero es político, ¿no? MEP, Xiomara Maduro, Evelyn Weaver Cruz, Gleyber Cruz, no te suenan, con año de año fue, a culpa, opositor, un político, me dicen que no es culpable. Anto a uoco nanda na mando a uoco se quer para Pedro com speed bimbisa no da para via de Putin e se ponta querer aquirato para se mostrabo com nanda para papia anto com... Kiko está assim awe a o Kiko te nos critica jawe e ti mais costo nos critica jawe tá com na corção che 5 minutos 20 minutos de Aruba de aeroplano de um ministro de finança cuta senhor Silvania cuta um ministro de finança. Na Aruba non sono i ministri di finanza, na Aruba non sono i ministri di fianza. Basta fia placa so. Anto, è ministri di finanza, na corso, abbaja e accens, passo zoizo e suma con te cobra un impuesto, sta mas alto, passo e preso subi. Passi bolla che preso subi, i bo wante accens na alto, bo entrata come governo desproporzionale, i bo no a budgetere. Bo non bisami con nion politico, minister, más de un año pasado no trajo presupuesto a pensar que un día gasolina mira 3.21. Que me na corso, el ministro me dice, Kiko, para no se queda mes de entrada, me está baja accensa. Pero aquí no. No, me dice, punto CFTI por mí. Corso by CFTI, corso punto CFTI, CFTI me dice corso del bay. De con, pasa corso, está cumplido con lo que no está apuntando, ¿no? Para que no arruba todo lo que no apunta, arruba no está cumplido con nada. Aruba data e no se vai for the erste beste van de klas te es un sintad en hooky pa atrás anto dom lomba pa menir dom lelin cara pa muraya pa se no se na straf di con pa se no es politico no te e promeca pa Den Haag firma a o bimbisa ah pero mi pa cumpli pa ki ba firman to mi ruman bueno me será firma anto o bote ya porque situación aquí mira pueblo terlante contra bo. A uovo ti senti, ma ne, però mi puoi aiuta. Da pa colpa di Turgene, meno sdibo. O di con corso si por. Di con un ministro di finanza. Non si va a invitare il ministro per non sapere con ne. Ora si cupula per corso per con ne. Perciò, e menere Silvania qui, e ten algo, con noi ministri duci duci in Aruba, non ten. Non stava da ten, e nessun uovo, Geoffrey, tampoco ten. Ovviamente, perciò, no, per secondo me, l'accenso del ministro di finanza tengo cambiato. Però, brother, agora me sabe uma coisa. Eu também leio o cubo. Para sobrar a parte... Você sabe quanto? Você sabe quanto? Você sabe quão malo o governo está contra o povo? Agora, o homem me sabe. O homem me sabe quão malo o governo está contra o povo. Não é bem para mim, na 2000, tempo de Nilo Swan, não é barra, não é absorver, mas você sabe que vários viajam, 10 de gasolina. Ora gasolina usa subi, custa un florín menos que lo que está ave. Para absorber ese, para el pueblo no hay castigo. Jay, AFP asinta 8 años, na no a México es reducción de 10 centavos, no a quité Aruba. El gobierno que asinta y hambra, rabia, dan a mi mané dragón, tribón, congo, porque ya me gente na mané para tumar. Vengança contra tu gente que tem. Chamar a eliminar a 10. Eliminé. Para sair da tua rua. Para sobrar a hora que gente está aqui. A introduzir BBO. 6% ave. 6%. Escucha bom. Escuchame. A gasolina tem 2 jacal. Que está sali. Defensa. Para o tanque de seco. Aqui não, na pump station.
Y el otro, ahora que te sale, fue de E. Pom de gasolina para el tanque de auto. Dos hackers. ¿Cuál es 12%? 12%. Antes de pensarme, como no puedo absorber siquiera un deshackers, después que va a eliminar el GSM. Va a decir GSM y ainda puede 12% de dos hackers. Con burdugo un gobierno por estar con pueblo. Jamás y nunca el ser humano porta central. Jamás y nunca den vos man el ser humano porta central. Vos no hagas campaña, manipular, populista, junga que pueblo y vos agisa GSN y gasolina. Vos no hagas dos hackers de vos BBO, 6 más 6, está 12%. Antes vos dices a mí. Con el momento de aquí, bueno, para eliminar ni un deshackle, está burdugo, vos está. Pero vamos, sigue corre de un auto de 650 mil. Corre en la grande, arco frío, vos platan cayente como stool cayente. Ese es el por. Tú eres el vos por. Un sete abusador, vos está. Pueblo, no te implaca. Mucha nante y excol sin desayuno. ¿Ah? Vos no está realizado. Vos un set, vos ano, te enviaja, no tenemos a campaña, vos envisa a Aruba de Gel. Well, a Aruba de un Gel. Pasó a diablo de gobernar. Diablo no de gobernar el país aquí. Pese a Aruba de un Gel. Aruba de Gel. Aruba de Gel. Ese es lo que vos está haciendo que pueblo aquí. Abusando de un pueblo de una forma cruel. Pero cruel. Pero aquí rato, vos también entiende, pues para mí tengo un país que es restaurante aquí, por mí, pues no se abrió. Para sobrar bobeza. El pueblo está arriba nos lomba. Tu gente está pendiente. Van a decir, no remake o una conversación. Bueno, que me leo ahí. Pasó. Ahora nos acaba aquí. Los amigos vos, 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 con una papia. Un pa un. Glambert. Xomara. Xomara hace tiene dolor. Ahora que huevo su precio sube. Hace seis para hacer dolor. ¿Qué hora que tiene? El huevo sube su precio. Ela maneja um snook e te grita na rádio com televisão. Tá maneja coco. Oi, eu vejo. Tá bom para você se o huevo criou e não subi. Se o preço é controlado para o governo. O huevo de ex surpreende a rei. Agora, você está botando seu dolor. Você está botando seu dolor. O huevo de ex. O huevo de merca. Ex reis. O huevo de ruba. O huevo brand de ruba. Tá estreito constante e não subi. Passou sempre tá bom e ele quer também um preço de bom qualidade. É que é de young, o huevo young está. O huevo de arruba, está fresco. O huevo bio. Mas está mais tempo, ela vem em container, pega arruba. O huevo bio, não é? O sul de arruba, está huevo fresco, fresco. Vamos lá. Ok, me defendi, ministro. Ministro, me defendi. Pero arruba, ei, tipo de hammer, arranca, vai na careda, na reta fecha, o arequi vai saborear para o piscate. Né? Vai ao ovo, sobre não está a abrir e não está a guardar. Aronês também tem uma comida. Com 10 reais, bota come, bota yoyen de comida aí na Aronês Dengue Feng. Wendy's, su baked potato, su salada, su batata, neche, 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 galinha assada guardado. E também, The Grand Fish, tipo de restaurante, será a Veja Mars. Kowloon, está a abrir. Então, guarda ali, babô. Kowloon, restaurante, está a abrir. Não guarda ali, babô. Agora aqui também, vou saborear, vou fried rice e vou calcular a paria. Chega a mesura. Jonathan também. Aiden Garden Coffee House está queda na Pedra Plata. Sim, sí, está queda na Pedra Plata. Então, não está guardado por aqui. Para sobra, está queda, não tem saborear um duche coffee, bom desayuno. Está queda mais em Carquest. Está bem de 7 horas e meia de manhã, então, um lugar novo, neche, duche, para passar dalbo coffee ou botê durante a gente dia. E agora aqui também, não tem que comer, se botar desear. Passa o rato. Subway, come duci, come saludable, eat fresh, eat healthy. Hace manera a mi, ahora me pasa a saborear mi pan con tuna, o mesa llena con cibollo y también su lechuga neche y nanta quente para saber, para saborear. Café Marilí, pecumina criollo, net para nord directo de Pontón, 583-1889. Marina Pirata está guardado también. Mañana, pues, a ver, nanta será. Aruba su lotería, está queda para ti placa mi pueblo, Aruba su lotería. Está aquí, da parte placa para el pueblo de Aruba. Entonces, a ver, no tiene premio, no hay mi sábado aquí, no tiene pavo. 61 mil florín, loto de día. 5, 6, 50 mil florín, aceite mini mega plus. 2, 6, 90 mil florín, te loto 5. Y el multi X también está ahí. Y también Lucky 3, Katochi. Vamos a ver, multi X.
pa bugana mas placa ku e loteria di Aruba, però ave vai pa e mini mega plus e loto di dia ave Marici Printing, sì, tour size, tour color di shirt, nostra prenda in pavo, nostra borda, 586-8989, tu color nostra in pavo. Llega Marici Printing, da boccasi in prenda di shirt da Aruba, Ayana Nord. Hardcore Fitness Center, diciamo condizione, per temporada di fin di anno acaba, comincia uo, già può sa, e per carnaval tambe può sa, momessa, in full shape. Già, anto e ore Hardcore Fitness Center, ti guardavo. Tour machine anti impavo, tour machine, papo train by gol, sì, papo train bo pecho, train bo pia, train bo brasa, train bo chanchan, bo mesa, tucos completo, ya bo sa. Tambe shonan, urato sine chi mi carabisabo, cucina di tucu, ta chiedere a bubali, nanto guardavo ore chi tambe, bo busca bo cuminda, bo cuminda ta guardavo ore chi, nanto guardavo ore chi na cucina di tucu, cammina in un special, ah, vetta lo siguiente. Nanti galinha stobá, se bota gusta galinha stobá, vai na carreta, vai buscar boa galinha stobá, aí na cozinha de tucu. Pork chop de forno. Pork chop de forno. Coita sabroso pra comer. Grouper filet em sauce criollo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha. Llama na avó, nanti na basket down também. Llama na avó 568-8566. 568-8566. E nanta clapa servimos. Shaw Wilson Moore, ta tempo glass di auto, ta tempo glass di officina, ta cambia. Bo cover di steering wheel, pon un cover pa steering wheel pabo. Fet e cover nan di asiento tambe pa cuida bo asiento nan. Tu resei Shaw Wilson Moore ta si pabo. E nos grandi nan adulto mayor, ta haya descuento nan extra aya na Shaw Wilson Moore. 737-3939 te numero di telefon. Bingo Aruba ta acordabo ku ja domingo wo ti mas bingo. Ja domingo wo, bingo Aruba. Tinha bingo pavo, bingo Aruba tá guardado, passina vou comprar boteca e participar e vão mais com 30 mil forin na prêmio. Balache tapa corata também tá aí pavo, balache tapa corata, boa cerveja nacional, butter bird, butter brain, lo que tinha dentro da conta e tapa corata tá confirmar que esse aí tá e balache tapa corata, cerveja nacional. Cecil na glória, abrifo de Jesus, sorte de merdia, vai Cecil a boa na glória, vai saborear boa comida, até com 10 horas de noite, a boa que tem lunch, seguir para um dinner, sabroso, na nota sera, funcha sa, quesadilla, chicken wings, white barbecue wrap, também botar aí garlic shrimp, comida nang, sizzling salmon, grilled steak, skirt steak, também botar queixo e na, que vem Diego Rato, bem saborear, boa comida, saca boa, pec, neachi também, poderia ir para Facebook, de boot especial, cutin, de sizzle, tuna flor, etc, etc, que ainda mais, você saca boa treinada, que vem, vai pe, nanta guarda, arriba boa. Jona maneno se bisabo, nos tin cosca yente pavo, ave, naturalmente. Nos tin pase grabashona pavo, con polaga, un pa un, nos tabai panan. Nos tin cuabo que apro mi. Boke di, wa, nos tin de e manipulado, nos tin es un de gañado y nos tin e otro cu. Tabota eta pa bi di pedevese tem baya, maneta bomesa. Quién ten heis? Maneta muchicase ta, lo gata gañete gañanos. Eta bota baite que la bin casa, que me en vez de atender el asunto nan, de nos, pues, digo, es para abrir fenería, para sobra el libertador de Aruba. Es un calos, bo cadena, fue bo mango, bo pilla, pues no estaba tan marrana. 86, nan logra para paso con llave, javi candali, turubiano, para nos por aquí. La liber back, pues no estaba tan marrana. Ama nace en 71. Entonces, 86, ay, va a tener libertad. Para sobra, nan quita cadena, fue mi pilla, y cadena fue mi man. Anto e dico mi honra che da mara. Anto el libertador avisa così di 1% di chance pa abrir refineria, Javier. Aval shona nan a bingo Bernard, me a porret, nan a abrir refineria Abrico 8%, 8% chance. Tu viene para tra bow, Aruba para placa, pa sub nan a baiku, nan a Quando avisa? Quando é a minha palavra? Quetzgeld. Quetzgeld. E placa de limpeza custa 350 milhões e sunga gana ta Hendrik, ya? Anto Ata no sinau. Edi que tem un list di más cu 20 interessados. Ela vai full un gobernación en Javi Refinería. A vai di dos gobernación, ate será que te vai? Que tu vai? Que men Lolia Pueblo sin por don, brother. Pero Jonan, qua vos que apro mi. Vos son más de kiss. Ba, pero na inglés ande visa, amigo, ladies first. Pero dos ting lady. Hablas como si que son costima más. Van como si que duzi. Ban c'è chi con dusi, da bisa, riba gasolina, poi se non si gusta, check, non, ma tu come, tipo, ah, ora gasolina subi,
Nos non lubi da chi conosce politico ang papel di gasolina. At tapos ano, basta kita dolo kung ehenda ng akita patapap. Eh, biti yung brother, no? Eh, ama Hubert Dirks, trying to compra. E gai ke, ora ko, e mohe ki, o senyora ki, o chomara, tapos di oposisyon, e etapa ta gabe ko, e sakita, e miho ministro kwa Aruba ta esperando. Ever. E miho ministro kwa Aruba mestepa finanzas. Roman, awoki, eti finanzas pa number. Paso te kahi oro so eta kana baila. Pese nos ti un regalo pe awe tame, no? Me ti un regalito pe. Aki rado mo te bai waki. Me ti un regalo pe kuma kumbra yera. Paso bra, ta kup, nangamenta Prensi Pancho Ting, Radio Rochela ke konei. Awe ya kuta Prensi Pancho Ting, nos falta un reina. Nos falta un reina, no? Nos falta un reina. E nos debes hacer una elección di reina con un participante. Ya, e non ti chance salini rodo rop. Reina so e posali. Posali, che men. Dushi! Awe mo te bai sali reina di... Reina Duzi Duzi di Enfoque. Ave non sta coronavo. Non sta mai coronavo. Però va scucciurato con questa patata grita. Tempo allà. Anto Kiko tin ave. Lega non spone urato. Duzi Duzi conta Aruba. Con ave patata tempo di opposizione. Con hopi patata soffri che pueblo. Però se vuoi prendere stul. Ya? Vota comodo. Bo pensione regla. Bo auto di 30 black. Di 650 mil euro. Anto il pueblo. Che le come il tigre. Llegan a poder, pues, aquí. Exacto, por lo menos, duzi duzi, tiempo que estaba en oposición. Pasó fácil, ahora político de oposición, tanto en solución para turcos. De acuerdo, mi amigo Andín Beca te dice, en una forma pragmático. No me has inventado Will. Pragmático, no me has inventado Will, no se cambia tu co. Hasta pragmático aquí. Hasta gasolina, ave. 321. Mira, mi amigo me hizo Geoffrey Waver aquí, con su anuncio, bau. Vamos mira con gasolina abai e ay aquí. Vamos mira con el trayecto total de gasolina e ay aquí. Por ejemplo, vamos mira con la comisión de Januari, el abajo 8.400 na Januari. Na Februari, e la subigo 15.1 cent per liter. Non mi conto, ma quando la conto? Non conto, ma tu 15.1 cent. Na mart e la volve subi, però 15.3 cent. Na april e che me, na. Pueblo wari mucho, che me la gami redoble. E ora la aumente con 30 cent. Anteori na mei e la wako pueblo non ti chi rabbia, e ora la baje con 2 cent. Che sei bom di conto. Allora, in giugno, a uo, e la aumenta con 32.2 cent. Che mente ma c'è facile? E anche so, no? E anche so, e anche so, oiente, e anche 2022, gasolina subì con 92.4 cent. No, perché è 20, 90 cent, 90.4. 90.4 cent. E anche so, per 6 luna, basta che da normal. Non si può fare niente. Non si queda quieto. Culpa Putin. Escucha, bon, la Corso non ha due hackers di BBO. La Corso non ha bajato la gasolina di Jay subì back ora la governazione cambia. La Ruba sì. Chi con más busca che pueblo? E sai, mi pregunta: chi con más busca che pueblo? Quanto abuso más busca che pueblo? E sai che non porciona. Comprende, comprende. Per voi è normale, per voi è tanta comfort seat. O santa, auto nuovo, lista caba, vamo busca auto, vamo bi babon, vamo biaja, vamo asesei, vamo kiko, nostra manda. Well, goza, goza uo, posso posso beja un corino, un halari scop, e pueblo qui? E pueblo qui, e bai meno di governo qui, non è facile. Gami anticipabos, e caire di governo qui,
entra para el equipo posto. Y mi saco posto anda reuniendo entre el fin de semana para pensar cuánto bajé. Vai jogar tênis, pô, de coisa bonita, vai jogar tênis. Cana de Mondi. Cana de Mondi. Outro vai para a Caio Orgel, palhaçada. Você sabe com o ministro Rocco Chong, com o ministro Andy Cruz, vai correr de Kailam Lowe. Ah, ué, ela caiu bizarro. Nenhum rindo, não é com nada. Nenhum rindo. Não dois se correr, não com Deus. Não é feliz e rabo. Nenhum rindo, nem com mindá normal, se acaba treta, nada. Aceita a desconexão e aceita a antipatia que o povo vai ganhar contra o Bostão. Caminho que também tem antipatia, nem o momento aqui, está na Setco Boulevard. Até a imagem aqui, mira um taxista, está tendo seu auto, e passou mais à noite, dias do sol, palo, e estação de gasolina está adaptada e preço de um sistema de computador. Mira aqui, está um botão de primeiro computador, e tudo o pão está cambiando automaticamente para 321. Principalmente, estando com gasolina, ou de gasolina, vai ter outro. Diz-se que subiu com 1.300. Ok, botou... Ontem o Luna acaba, botou um tique mais, mas até a ambulância que vem, lá me escapa com o Biano para o Sengue, ela corre, vai ter água, e tudo o truque que entrega, táxi, não. Tudo aproveitava, você, uau, tem minha batida, ah, está aqui que está... Se o tanque está drena 40, 50 litros, com TB 3200, não? Você sabe quanto é aumento do tanque? Tá? E aí aqui 90, 100 para litro. 90, 100 para litro. Aí que só. Imaginava o tanque de 60 litros. Você sabe quanto mais você paga? Mal, hein? 60 B, 90, 100. 54 florins, meu irmão. Extra de um tanque cada viagem que você tem. Pero chamar si te corre de auto novo y anda paga gasolina. Evelyn te corre con chofer, anto auto con chamar a compra, me siempre busca su yunas col, cuture, dame la camillofo, no! Busca yu como auto, compra un auto, bo move, compra un carioca, bo move. Si vos que compra un auto novo, novo, left hand, compra un right hand. Corre como un auto, usa bo placa, bo si bo costa personal, paso bo un sete sin vergüenza. Bo su tour, e ogni mese me busca su auto, e di medio mi busco il suo auto per sopra e mi nota che mio auto non mio auto ma che mio auto let's go per no poter parare in andare guardavo però ti incoraggio vai buschè no vai buschè maian mainta ora che può aumentare i prezzi di gasolina per il pueblo a bossali come forte come Lincoln di 160.000 vai per dire non si può non si può il pueblo se che paga gasolina a te cammina per placa da bike cosa di mas di mas grava show. Passei para mim. Isso é um nexo também com o Neutra. Lei disso não? Mas eu acho que é bom sim. Isso é uma boa rinça ali. Eu acho que não é bom. Mas... Ah, mas escutei assim para ti? Sim. Ah, ah, eu vou dizer? Mas escutei aqui dentro. Não, eu vou telefone. Sim, está... Me ouvindo lá, eu disse a nós que... não escuto nada, mas... Vamos mirar. É o seguinte. Essa aqui está... Me empresta, não? Sim, me empresta também, senhora Evelyn Weaver Cruz. Seu comentário... Tempo aí! Tempo que tem solução para tu cos. Tempo que está para passar tu copa. Então, aqui que eu ponho não sabe de nada. Nada eu não sabe. Mas o tempo que está para passar e tem solução para tu cos, com o handle gasolina, hora e 30. O governo para nos mirar, para a botar para mirar se está cumprindo com o que é o primitivo. Preço de gasolina sube. E me espera de meu coração contra um erro está de amanhecer. Que me imaginando algo que me nota compreender, para que o povo nota aceitar. Com o preço de gasolina por subir assim tanto, se o preço de crudo está baixa constantemente, pois não tem motivo para risa o preço de gasolina. Certo? Aqui não me tem um tabela. Caminho que eu vou mirar com o preço de crudo a vinda de desenvolver desde, vamos para 2009. Que copiaram e me aptaram na mão. E preço de barril de crudo abaixa com 30%. Per bonta o IT tem preço de gasolina, nem de preço de diesel. 30% é preço abaixa. Assim, não se exige de amanhecer para revisar sua decisão. Você não tem base para aumentar o preço de gasolina. E se você vai correr, cambiar para outro motivo, então, tenha na conta que o preço de crudo abaixa 30% nos últimos 7 anos aqui. E o preço de gasolina não abaixa 30%. Alternativa, sim. Me diga não. Está aqui o cambio. Logo, manda aqui, me que vem.
tanta ti soluzione per tutte cose. Però di con non ti soluzione a uo. Di con a uo, un po' vai check o fem se pa check un altro tipo di gasolina, ma non è possibile avvisare. Cupor. Cupor. Se con Glamour, sei tappato a por? Glamour ti contatto con Caracas. Di con a uo no por, Gambi. Ha avuto un telefono per l'anta. Se venisse potà. È tempo, Jacopo, tappato a parlamentario. Buono tutti in poter. Tababi rifineria, quando ancora? Ancora solo di Puerto Rico. E anche una Glamour Cruz che rifineria apri. Tabo, vai Caracas, per difesa. By the way, tu regani un po' papi con te serano. Però tu regani un po' papi con te. È tempo, ya. Tababi rifineria. O è solo un cubadillo con te, Glamour, con nota sera. Mi non sa se arresta, se comincia a essere full per difesa. Però se por se caso pure arresta, un con nota sera. A uoco, abota ministro di energia. Caro, è tempo e felice di bomana marrapa, se te confiavo. Aspetti che ti che la confia Giuni, e la si Giuni presidente di RDA, anta vuole di una abo fulle cose per rendere energia. A uoco abo te ministro di energia, di come monta per Caracas uo? A uoco ti in poder. Vai busca gasolina un prezzo ma barata. RDA ta cai bobo. E di buona qualità, me ne devo dire, se gasolina è tempo yata, mal qualità. Secondo, in Venezuela tiene il miglior gasolina del mondo. A uoco gambi di come va bai uo? Va bai, ma ne spite il bise, va bai per altra cosa, vieni a ruba casa. E se si può pure bagliarsi. Però lo che non si pagava per... Come il ministro di come va a fare uso di contatto con Caracas. Diplomatico. Vengo un mio gasolina per ruba. Ma se erano se tirò un tubo di... È stato Falcon, punto fijo. Se tirò un tubo, avevo se ne per ruba, se ne gasolina. Fa, fa. Paga di trasporto. E cable di corriente non viene nunca mai a Colombia. E hydro cable con il leader che era vengo in Colombia. Perché sai... E cable qui per entrare. Ma non c'è copra per me? Non c'è copra nel cammino, ma se cable non è che ruba nunca che hydro cable di map, ruba paga meno corriente. Però, ah, by the way, mi sa sia decce probabilmente da cota, no? Per se fai ieri a noce, corriente per da cota. Colombia è una grit, da cota è una grit. E da cota che era sin corriente, ora si largo, il mare non è capace, ma poi arregla il problema. Se non è normale, da bypass il problema, di spendere regle. Però, mi sa che passa ieri, non può bypass, tema inta, inta in abisa, falta 3-4 ore per non posso solucionare un cable story a Dakota. Poi vado a arrabbiare. Arriva già, poi vado a uoco, e tiki corriente che tinta, abbi su radio, per scuoci, gasolina di bira 3,21 cent. Un record aumento di 32 cent. E se sta passando, per tiki due file ne aumentano qui. Tiki un file na Setco, pagina Tank, Boulevard. Boulevard. Però c'è un altro filo anche, e ti preoccupiamo un po'. Sai che c'è un filo nell'ospital, nella Pauha. Sai che c'è un'immagine esclusiva che mira di 24ore.com, il collega che è presente, ha orato per passare nella Pauha, per fuori quella mira, è filo di auto, di gente che il dottor di casa Amanda per test per COVID. Non c'è critica a niente, no? Però mi mira che... Aruba, sempre noi rubiamo da un extremo. O non stiamo in extremo, in sera non scurpa in casa, o non stiamo in lubida, e non stiamo cominciando a vivere, mi temi tu, fin di settimana in fiesta, concerto, gente arriva altro, non è da worry, ma con COVID, ma se seguono con COVID, da vai, anche COVID qui. A voi security in aeroporto, ma se due, tre, ma se canna per fuori, che solo che entra in di traffico, per la che entrata non apri per emergenza. Che se questa fila di auto, per vai a test na el test center di La Pauha de incurra di ospital pa fo mira quanto auto e quanto gente ta malo e tin come confirma con la din covid no se comprende no se papi con gente cosa ayer abisa no sco e candidata vendo hobby alto però danke dios ainda no cu se toma passo no conseguenze cu ospital te llena con gente hobby malo e aquí te pone no scorda algún tiempo atrás, ¿no? Corre, el director de hospital está en Bebisa que el gobierno está exagerando el asunto de COVID. No hay rabia con él. Pero no hay razón. Pasó, tú dices, ah, gente muere. No, gente no muere de COVID. Y gente ha un ataque al corazón y la bien fallece. Ahora la fallece, no repara a verdad, está en COVID. Bueno, Bebisa la muere de COVID. Un gente está en un desgracio auto, queda pegado en auto, hay estrato el camino, ora lei all'ospedale, non corre teste, non ripara che ti COVID, però non muore di COVID. E la muore di disgrazia di auto slana in Clarice B. Che la maggioria di gente in Aruba non muore di COVID. Non muore di COVID. E se è un,
un denk problema, un algo che è politico e tempi, si usi già, ma poi serravo in casa, poi tu mi medita, poi oh, ma è da muri, ospitale te no. Hospital te yen con gente malo que ta contagia con COVID también. Pero no te COVID te iba al hospital. Ta enfermedad que no hay iba al hospital. Ante eseita, pero el abisía tembi na rabi con él. Ata o mesco. No hospital te gente. Ahora no me dicen tanto gente con COVID. Na gente no adrenta al hospital. Pa motivo de COVID. Na adrenta al hospital con otra enfermedad. Ora pa adrenta al hospital. Ata testbo a resultar que tiene COVID. Y ese es un coco que nos va a decir con él, pero si nos no, si no seguimos vivos, mañana seguimos dando ave, el rey él no te va a bajar. Y la historia que nos sabe el tiempo ya está continuando. Por tanto, espíritu con Patrick, que basta, buen shape, nos está young, nos curva, te aguanta, cualquier guerra con COVID. Abo te va a bocas, con bo curva, dijero, bon, pero te va a pegar a bo abuela, a bo mama, que si tiene otra enfermedad, anterior te va a un problema con COVID. Antes de ser, nos va a decir con él. Que me... Mi sa che ayer il governo mi ha detto che non ho una però l'immagine di ave è spantoso. E è algo che noi teniamo in considerazione, perché è stato sempre subito. E lo che mi ha comandato è il speed hobby higienico, il test positivo, il turista. Perché se vai in Colombia, eccetera, non mi si testa mai. Però se vai in merca, americano, rubiano, chi è in contatto con 30 merca, mi stai un test negativo di COVID. Anteriore il hobby higienico è il momento e non ti contagia. Pertanto non ti noti ni quando mi sa sintoma nada, però a te è positivo, non può viaggiare. Allora, se hai un reto con noi, e avevo potuto mira, e sai che te, meia ora passa, e grabazione che sta, a ori, il nostro collega Marco Espinosa, fuori di cura di l'Abhauha na hospital. Mientras tanto, Aruba, per me, con noi, ripeti, e grabazione di Xomara, tempo di gasolina, tempo che stava di opposizione, posso non dico, e audio non sale, che non si ripeti, non si prepara, o... Però torno mi che ricordavo che se botta un ser femminino entre età di 40 a 50 anni, of quanto biava, botta garbo mes con mecha super cortico, dopo zundra, eccetera, boca sabo e una of collega nan pa cada co chiquito, è sa che ti motivo, te passo bo hormona nan no ta balanza, ok? Poti gando of passando do di menopausa, è sa che ta algo sumamente normale e umano. Anto visita Gianni Sotation Center na Hendrix Stages 9. Of a pop-up store na Antraco Plaza. Tambe, WhatsApp nang 699-0047. A follow nang riba Facebook of Instagram na Gianni Sotation Center Aruba. Eco Gas, e servizio di boti gas a tanki flip. Ta guarda riba bo. Bingo bo botter bashi, bo botter biew, bo botter sushi nda nada. Nosta nabu nobo, cyber refer blow di Eco Gas e ta drive-thru e ta. Isi bo ke? Gas para uso comercial, para restaurante, hotel, negocio, 592-7292. No está bien entregado aquí también, pavo. Y AirTech está luna de papi, luna de tata, y está luna de Gini. Y AirConan Daizuki está on, sí. AirConan inverter, usted gasta poco corriente. 583-9944 of 592-2540. Toma contacto con Nan. 165 te número de forenses. Se pota evolvido un accidente, pota toma contacto con Nan. Y nanta llega. Y nanta documenta el accidente. Pasina bo seguro, handle tu cos. Va pavo. Eseita 165 bo digo llama. Y se porque alarma y cámara de seguridad pa bo casi bo negoci. Nota problema. Pa sobra Smart System Security. Llamanan 588-4259 y nanta instala turcos para bonechi nechi. A to Z, Roof and Home Restorations, 741-4810, 741-4810, nosa derecha DAC, quita DAC, pone DAC, turcos que tiene ver con DAC, nosa handle. Atco Heavy Equipment, también, ta, do nabo servicio di move container, di rosa terreno, nabo baki grandi, hirbo container, tu receita parte di servizio con nostra duna. E abba aprovechaca abba di Retondo Special di Blossoms, by Blossoms, saboriamo cominda, ma c'è sabroso mes, receita na Blossoms, sì, cutimbo cominda nan sabroso, e 25% te Retondo Special. Bocinta come den, come local, botaje de descuento de 25%. Ese es el deal que tengo aquí. Shonan, let me check si Xomara está claro aquí, para nos lo hace, ¿ya? Para nos lo hace. Check para mí si Xomara está claro, para nos lo hace mesura, para el pueblo,
escucha con Xomara de Papia el tiempo ya y después se pico su glam. Glam es así pillo. Glam es que hace abarca la cuestionar price y también dice que gasolina está mal calidad. Pero la gama escucha, vos si está aquí en la zona, ahora aquí sí, Xomara, Duzi Duzi Maduro, su stem te sale, so, ya no que menos su stem no está para salir. Y no que escucha su stem tiempo ya. Aquí costo de vida está altísimo. Pan a subir, gasolina vuelve a subir de una manera que ninguém no puede explicar. Gobierno a permitir y llegan a poder con esa aquí. Esa aquí te conan que vamos a criticar. De con nota papel y ve asunto de hedging. Gobierno a permitir y llegan a poder con esa aquí. De con no tiene un control de la presa de huevo. Gobierno a permitir y llegan a poder con esa aquí. Esa aquí te conan que vamos a criticar. Kiko, ta parça maneira com isso. Pana subitam, pueblo pu come, e sei na mas anto, gobierno a prenti e llegan a poder com isso aqui. De con gasolina subi na país aqui na, gobierno a prenti e llegan a poder com isso aqui. Ari, vamos bojar ivo, pois, de outro modo. Vamos bojar ivo, pois, de outro modo. Pero é da tudo isso. Escucha Gambi. Nosso amigo Gambi, de Venezuela, Gaico tem contato com PDVSA, com Setco, com Caracas, com um telefone em Atlanta, está making se happen. Agora, ela vai rolando, ela vem bem quieto, quieto, mas o líder de MAP, Menezes Presidente, diz, ela abre roupa e porta para todos os colegas. Agora, em vista com a porta, a nossa marcha pendente, está com a porta, Glamber está abrindo a rolando. Pasación social, crisis plan, según mi hijo, no me ofrece en dos que dice. Te bueno, es un saco glamour de Behaps. Según Evelyn, está por un buen viaje. Claro, de un buen viaje. La va a ir con su casar, la va a ir con su rumana, la va a ir con frías, la va a ir con interfamilia. No me, no me. Tú eres Nachi, de coloso blow. Pa' Holanda me voy y pueblo de Rubo te paga. Delegación grande que menos está pendiente. Tres y manca para que la vaya. Ahí no se saque la menester baja. Kiko Balogo, por su jefe visa, va a abrir hobby porta. A hospit con Pedro que puntrabo. Abre un porta solo. Es una Caracas. Abre una Caracas para nosotros. Hay un buen precio de gasolina, Román. Monta mira con nosotros. Digo, ¿se acuerda bueno? Ahora voy a llegar a Setco Boulevard, by Tank. E maneira o senhor não está para um trapo, se bota MAP, se bota AVP, ou se bota Action 21, ou bota MAS, não. Está um preço sim, 321. Que menos tu te paguei. Abo não te paguei, ministro. E Gisette tampouco, você também tem um auto na Lixem Lelo. E tem auto de compra. Biba Lecker, Gisette, Biba Lecker. Você tem auto de governo, com nós, está pagando gasolina para você. Telefone você paga para si gasolina? É gasolina 321, ou seja, um florinho. Quatro florinhos. Você não está worried. Você quer para them. Você está paguei todo. Pero nos pueblo, a nos se te paga. Que me engambi, nos que puntrabo. Leo man, abre puerta en la Holanda, para vos colega, nan. Abre puerta en Venezuela, para vos país. Para vos votador, para vos ciudadano, para vos amigo, nan. Por eso vos te jopi amigo, Glamour. Que me neori, abre un puerta, a vos también hice energía. Por eso, pobre Joffrey, da, esto es culpa. Pero Joffrey también hice asunto económico. Y digo, anuncié el precio. Pero es un gusto importar gasolina y vender gasolina en Rupa Tabo. So, abota RDA, abota FEMSA. E Boruman, Juni, está para o presidente de RDA. Me não tenho o nome de outro gente. Então, tenho o bolso, não anunciar, mas tem que ir com a Ina Juni. Tá. Juni, precisa speed com mim, tem a eleição que tenho que baixar. Para o Glamour, depois vira o ministro de Energia e está presidente de RDA, para este conflito de interesse. Glamour da cinta, ao, se vão passar nos tempos da Juni, e não entende nada com Juni, Bana, RDA, nem com outro gente para o presidente de RDA. E preço de gasolina segue subindo. Mas Glamour, conta nós. Com a Abolo handle o preço de gasolina, faz tempo para ter oposição. Para nós, para check, para o povo, para check, se vai cumprir com o que vai permitir. Tem hora com o sim por, tem hora com o não por. E também, o que é importante ressaltar, depois que o governo subiu gasolina quase 400, depois que nada é um par de 100, que não tem um correlação entre o preço de gasolina com o preço de petróleo, o preço do mercado de petróleo, mas também não tem uma correlação hora de se subir, quanto se subir, para que está subindo. A pergunta está para que está subindo. E pergunta grande para sobrar. O que está passando? Gasolina não está um lucro. Nós todos de acordo, gasolina não está um lucro, gasolina está uma necessidade. Outra coisa que está muito importante.
Non sapevo nada. Senti, se conosco il Pablo Wagner, non sono un altro Pablo. Tu mi ho. Se ti ha messo la bici, con me un po'. Non so, glambate che ti ha messo con me. Gli è inviato di fredda forma. Per sa che te mi ho forma. Poi se ti ha fatto il Parlamento di Aruba. Mire, me sta parlando. Mire, non so scusare, perché mi capo mire, mire dentro l'uovo, con e ti ganiamo, tanto e gane che ti un don, con un po' ganiamo, sin con un uovo che ne pi. Ma a noi se ne homo, se ne ora può ganare, può cassare il carabo di bianco, può votare che ne pi di bianco, e può ganare. Però glamour di un don, e ti ganiamo, su uovo non ti ne pi. Guacchi, guacchi, guacchi. Cosa di corso? A noi jamás sta primiti un pueblo lo qual non può comprare. La web també vai operare a base di gas per eliminare brandstof clausula, eliminare hedging, barra prezzi, água e corrente permanentemente per nostro pueblo. E onda con també gasolina che ora è caro e di mal qualità, non può avere migliore di compressione con 5 PDVSA. Un migliore, un gasolina di migliore qualità di Venezuela, però anche operare auto a base di gas. Chissà se vai correre bo auto mes duro mas, un mese duro mas a base di gas, però il gas è migliore per il medio ambiente e è più barato. E sì, e sei puesto, signor Glamour Cruz, e tempi parlamentari Glamour Cruz. E di nostro paese Venezuela viene con gasolina di migliore qualità. Ave è il ministro di energia e non cumpli. E non viene con gasolina di migliore qualità e aumenta il prezzo in bahia sin assin nada. E corriente con ah, un baja nunca. In baja nunca. Te subi in giro, però la ganan. Non è che da rang, non è che da re che torna a mandare a bancarrota. Sei non è burbando passivo, però la ganan, non è che dura tempo tempo. Però non sin il ministro presidente tambe. El líder de MEP también. Saquen un co de tiempo que está parlamentario. Según me, saquen tiempo a vos. El ministro presidente le dio una declaración relacionada con el precio de gasolina. Saquen que te pone con los turnos de esta más económico. Cambian los hábitos de gastar placa, spar agua y corriente. Tal vez carpool ora di bai trabau of ora di himba yun a school. Biba mas saludabel. Tal vez planta mas. E sa kita lo kual a war nos to mirando pa Aruba. Hey, Speed. Segumi, ministro di finanza, no, wa ke video ki. E no mire, pa so, ministro presidente pidi baja bo gasto nang spar placa carpooling. Chamar a ministra dos idosos, não, mira, vídeo aqui. Ela comprou auto novo. Mas comprou auto de 650 mil, mais caro. E ela avisava carpooling. E não avisava para buscar boiú na escola do merdia. Porque o boiú não está a antenar. Boiú está a pagar belasting. E a mim não quer, para mim, auto vai buscar boiú. Porque se é auto de ministra, para buscar boiú, vamos checar se vai passar EPI e buscar de mim também. Vai na casa do merdia. Ma so, ah, mi tengo sali, ho mi cassati con sali, ho un tanta di sali, ho un uomo di sali, ho un uomo di busca niente, ma so, a noi sono un auto di governo. Però se ho un auto di governo di 150 mila euro, mi si fa 10 minuti, per me che scolcava, poi ora io sali e auto da frio, e ora mi busca di nostro. A nostro io mi busca la scuola, però mi sta abusatore. E sei dello quale il ministro presidente dice va a gasto a si carpool, per portare non si equivoca, portare il ministro presidente che mi laga auto di passa carpool, busca tu e tu il ministro va a tornare a casa in un auto. Posso, e sei sta passando mentre bo verso da marcia bonita, però da papà so età passo lo che potrebbe dire è bontà assi onde potrebbe ora ministro Chomar e ministro Dangi avai cambia dan lis e busca un auto hobby mas caro. Onde vota ta? Onde vota ta pa bisanan de ministro ei Romanan. Bolisa caba. Do sereno be, pero botin ku baha bo preis Roman. No se vai baha busca un auto mas cómodo, auto mas preis mas abau. Onde vota ta? Onde vota ta como líder, como jefe di gobernación. Pues sei tu ministro presidente. A botar dirigir ministro. Anto ora que tu cobre, tu dice, ei, aguanta, você Kiko, e timing a woki nota bom pa bobai verleng bolis. Mi ho pa bo. Você não busca um auto novo.
Verlaine es un botín. Requiere un par de luna más. Creo que no tengo auto nuevo más. No bajé precio. La que no bajé precio. No, Lisboa me un precio. Pero el Lisboa acaba. Ah, saqué placa doble en Duarte. Y hay agencias saqué placa by off. Y ahí no me estoy guardando que el link bingo es el resultado de precio de Lisboa. La manda a pedir, pero vamos a ver. Pero vos andas a aumentar el precio. Sistemáticamente. Otro más. Sistemáticamente. Le ando a full body. Anteriori, esa no te idea ni un momento. So. Pero te seguimos haciendo. Entonces, lo cual es comunidad a vete a rabiar, disgusta y esto en que toca de una confianza a vete a desilusionar. Pues no te sientes que nada confía, pero no a depositar una confianza en la persona o en el partido robés. Pues tú lo que no avisas en oposición o no avisas en campaña que no lo haces para un otro motivo, no lo olvidas y aún no te haces lo contrario. Mientras tanto, prometo que nos va a ir con una entrevista caliente. Ave nos tiene un invitado que lo va a ir papi a Aruba. Arriba, desarrollo nan político para sobre. Shonan, nos me está escuchando para sobre costa mirando hobby caliente en Aruba. Anto, me quiero acordar que si vos tienes problema con vos dentadura, si vos quieres smile con vos gente nan blanco, ante ore vos tienes que visitar Dental Solution para sobre. Queremi, esa que te dentista y con tu gente que visita. Sí, di con, para sobra su servicio está completo. Y tiene su sistema en 3D panorámico, nanta pone corona pavo de porcelana, nanta hace implante, tour el servicio en aquí, nanta hace pavo. Que me derecha, vos boca completo, para vos smile con smack. ¿Ya? Esa está Dental Solution. Tu primer número, para vos llamarán. Vamos a preparar un mes, 585-3255, 592-9398. Para sobre mucha nanta, también fue young, y van a controlar la dentadura. Esto es importante, para sobre, cuidamos gente, nanta, algo importante, ¿ya? No lo olvides. Y Festec en Branch, está guardando, papá. Para sobre, hoy en día, el contacto humano está conta. Ahora, como que va, compra un ticket, porque tiene contacto con personas. Por eso es que voy a hacer un cambio mañana. Cambio de día. Haces aquí. Haces allá. El contacto humano. Y voy a estar. Entonces voy a ir a Fast Ticket and Branch. Que te queda entre Digicel. Y también Wendy's. Y no te ayudamos con el servicio aquí. Para viajar único que quiera. Con aerolínea que quiera. Saliendo fuera de Aruba. Entonces también. Si quiere mandar carga entre Aruba. Corsado con Bonaire. Está posible. Para sobrar. No tiene un avión. Que te lleve carga y documento. Entre Aruba. Corsado con Bonaire. Eseita llamanán na 5880640. Beckwin Lottery. Sí, si a vos que compra vos 14 de 2, 3 y 4 cifras, pasan a Beckwin Lottery. Camina para mirar el logo de Beckwin, se quita el logo, mañana para mirar, a inamo de un compra vos 14 de 2, 3 y 4 cifras, para vos ganar vos premio y ahora vos ganar vos compra seguro, gordo. Beck. Atco Concrete. Vamos a ser santo para baixar, santo para placer. Vamos a ser de pavers dan. Vamos a hacer cement Atco Concrete Teipabo. Toma contacto con un AVMS. Ecotec. Ebari para casco. Te carga más sushi. Ebaki grande. Tú recei. Nos da un nuevo servicio. Para sobra medio ambiente. No tiene en el pecho. Así uso. Ebaki de sushi. Bari de sushi. De Ecotec. Taco Bell. También te guardabo. Nantei. Con un drive-thru y restaurante. Taco Bell. Chalupa, hard taco, soft taco, fiesta fry supreme, quesadilla, burrito, pasurato en Taco Bell Santa Cruz, patras di corte y arriba Sasaki, nanta guardabo. All to car, tambetei, sí, e auto nan, changan, auto nan, pick up nan aworgi, pa 59,990, anto turbo diesel intercooler, double cap 4x4, completo en el price ahí. Tambe, se porque auto nan eléctrico, también antín, auto nanta bay mani pan caliente, price tabón, auto tabón y pueblo, aceite lo que pueblo quiere. Auto carta guardado, bay test drive, bay wake auto nuevo nan. Ultimate Landscaping, ta su container está llegando, for de merca, carga con mata, mata para veranda, mata para poner en curar, trabajo jardín nechi, bonita, y ese Ultimate Landscaping está así pavo. Visitanan, nada nabo consejo, si nabo compra, prepara un jardín, ponemos waiver como mata na nechi donde je. Brother, vos jardín tan lante valor de vos cas. Pues ahí me divisabo, visitando na Neyhoff Strada San Nicolás y nanta clá pa yudabo.
Non si sigue messo ora con Massi Informi con la nostra intervista. Pascal, potei? A me te sembro, ma non è un speaker. Ma non è un clavo. Ma non è un clavo. E ave, già, sin hobby, ma sottizia, non si interessa a papà, creato, non vai. Non vai in un cammino, non però. Ehi, ha creato, non si vai mostrato, un criminal, con un allagabai, e con, mi sa con la drenta, per non agarrare a vetrove. Polizia carri abri baccaia de un control. Un guy co ainda tin castigo pa cinta, per nada que vai master en pan. Nasa que feruba. Era dentro back. Me sa se la bingo e un jet de Putin of Juje gente na bajico para ship, pero la llega. La llega. Na gare. Y a mí también me tiene co tin un autobús na coi. 10-2 ilegal de un bus. Que en polícia llega para el bus completo, ni un gente de legal, ni el chofer. Imagina. Tu enda bai. Que me se también está pasando una ruba y Anto de grupo, ey, nato porque criminal aquí. Y aquí rato tiene el caso de un corte de apelación, hojo berrup, con el caso con Ministerio Público, Fiscal y Ministerio Público, a apelar contra la decisión del juez comisario para el señor Otmar Udiber de libertad. Y hay también una llamada grande a la comunidad para sobre, según Rocco, e coche gente nata sa che coffee contesto non ti hobby arma na ruba non ha capito in cifra ora se un ti hobby arma pa chi con ministerio pubblico sa con comunicato un rato passa pidiendo tur gente entregana arma di candela 50 castigo anonimo dice entregue non ti puntravo nada e ultimo viaca si è coche nel 2009 tempo di dollars e non ha dato un risultato. Ma se un bandito doveva a guardare i politici su pistoli e a ponere la mesa, bam, ya, venir, tu me, vai con me. Niun. E gente che dovete essere un'arma di candela, sì, non guardare i politici, la maggioria viaja, un mamma di età avanzata, con suoi uomini con un'arma nella casa, e ti correggono correttamente la polizia, o un tata. O un genere che morì nella casa, e con arma. Con arma, e morì a casa, non ti ribe, pao. Però un criminale attivo, non ti vai bene, guardi polizia, passo, e sa, bon. Anonimo. Cosa ficeno? Anonimo. Scrivo un nome, un cammino, spito andrate, sono arma. Che me non da bene, però in tutto caso, Rocco, se ti sei una soluzione per criminalizzare la ruba, hobby bon. Però Rocco, c'è che team che è il jefe di cartel da DEMP. C'è che posso, dentro il telefono, niente di coco, benemente di arma. Vai, c'è che, Rocco, e campagna di... In vez che vai a buscare un papel di liscio, quem é skibi, quem tá property, já que eu tô research, porque é um, em vez de tá ministro, em vez que eu tô ministro, porque é um research ainda, o tempo vai ser um research, mas é bom, a outra, porque é um research, vai check de telefone e o de Viveca. Então, aí, você vai mirar quanto arma e droga tem na rua e quanto passa bobo na niche. E não, me, tem cocolixe, e você tudo para quê? Você, minha amiga, duzi de mala suerte. Dois de mala suerte. Aô, e eu de seu coordenador da DTNI, com o seu campanhador também, de campanha. E um rato passado também, me mira com o corte da Holanda de Cassação, a Verwerp Isaac de Yamaludin, ex-ministro de Finanças. Que me Yamaludin te queda que castigo de 30 anos de prisão com o corte comum de Caribe holandês a Duné. O que o Yamaludin tem de marco com dois? Claro, sua ex-pareja casá. Tá trajador de duzi duzi. Tá chanul. E não me. Como ele me abre de cubisa, não? Passou se tava dando outra banda. Jesus. Não cresce de babô. Pero, você tem mais criminalidade em cocolício que você quer. E agora você não sabe que nós informamos, não? Com a costa vai. Mas a gana está com você screen. Tu rindo que você tem grande ministro, não? Passou de repente, torta cai. Um pa um. E duzi duzi tá quieto. Olha aqui. Boa que o que tá bailando trove. Que hora vou mirar um patrão de duzi duzi e tá rungando como reina. E quieta reina. Até o que tá com sua corona. Outro rato tá organizando uma festa para accountant. E tá paga brass band. Para brass band me toca. Então, e tá baila de lante. E tá wave. E tá queimão. E tá reina. Então, John tá baila band de J. Então, Juni Arns tá com seu patrão. E quieta reina. Cada dia é que é a reina. E dorme porque é a reina. Nossa, decidi que para resto de bebida, jurado não cobrir o ciego, não se acaba para a reina. A nós não se si. Também se acaba a reina. Nós temos e acaba. Nós temos corona, papo, aqui, mami. Corona, mira aqui. Duzi, duzi. Então, vai comer, meta passe, papo. Única vez, papo. Não está nada, mas está feito. Vai aqui.
Ma che da dolce per scoscubo? Tramite la prensa o pancio? Qua che è? Mettiamo il corona che non è. Prensa pancio sem- e pancio sempre da gordo che me la chiamami. A volte bo- e ora. A volte pancio, a volte prensa. A volte clà. E ora a metà bo prensa dolce? Bo pancio da bani miki? E bo corona che non. Bimpo non scoronavo. E gli auro pa bida. Vuole chiedere come è reina dosi dosi di infuochi. E sa che da bo corona. Vuole che dosi? Ok, già bo sa. Mi fate solamente Tower Hill, mi fate Tower Hill. Arruba da Hello, Corona, corona fed buono in cabeza. Akirata, sempre mi salica il grado. Non potevo venire guami, se no, sai che da corona di dusi dusi. Akirata mi dice, bah, corona, potevo venire in cabeza. Amico sorpresa. Prenio, non si è intervista, ma si è chi rumano. Non sto drogo, ma è meglio drogo che non si è sorpa, non si è intervista, corona, eccetera. E... Ma vuole che me come che da parte ma lunch. Eso sì. Capo di mattino come lunch, no, Ari? Signora, a quando si pensi che presi gasolini che posso, poi lo ta preoccupare. Con abolo atendi. Buontari. Mas manda pregunta, mi collega Conet Gun, preparasi aqui nang, manda pregunta pa ministro Geoffrey Wafer, den qualta puntre netamente ribe topico aqui, pa sobra nos tursa ku na corsou si atuma certo stap nang e certo decisión nang akai, dor ku nang akita un schakel aparentemente riba e omzet belasting e tamme de caso ki nang baja e accents ku 25%. E non sa si pregunta riba je e ora pa splica chi passo a ruba tatuma nel momento nang aki pa por logra algo similar. Non sta guardando su contesta, recentemente il ministro ha quitato in Parlamento, portato pa otro topico, e mi tengo bisa che non sta sumamente preoccupato con il problema nella comunità, non sta solamente gasolina, diariamente il pueblo accudisce che non sta anche con prestan nel supermercato, con non ha controllo sufficiente, con non sta sinti che turco sta caro, problema non sta anche relatato nella parte sociale, problema nan di parti salute un candidato topico con sta trattando in Parlamento e lo che awe non sa capi tratta per me come a binki nan awe ma inta ta non sa scucia Centrale Bank e tambe ata riba e lei di normiering top incomes qualta e lei camina cu naturalmente ting e condition poni pa entre otro baja e ges 2.6% e sa che ta unge aspetto nan ora lo mestre bai cumpli cu ne e ting hobi questionamento riba lei a con Banco Centrale ata. Non c'è dos di non, però abbiamo mas rappresentanti, per esempio, di CETAR, WEP, sindicato, nan, differenti gruppi di comunità, abbiamo in Parlamento, per dare un punto di vista, per Kiko, per sopra den e lei, nel nome, tawardo, nan compagnia, nan organizzazione, tawardo menziona, den e organizzazione, che tinko bai baja, nan bisa salario, nan incomen, anto bota wak tur e wak nan aki. Ito wak tour e organisasyon ng fundasyon ng enomer ng itong kandidat. Ikinanta prekupa. Ikinanta prekupa. Ikinanta prekupa. Ikinanta prekupa. Ikinanta prekupa. Opinyon ng parlamento. Bong, din diferente opinyon. I, no se trase pa dilanti como fraksyon ku ting komprensyon pa e prekupasyon ng aki pa Kiko apesar kita un kondisyon poni e prekupasyon ta ku como país aruba bo porhanya ku din e funksyon ng mas halto ku yakaba no tinje tanto e kompara ku otro país nang ku botahanya ku hopi profesional nang e ora no ta sinti nang atrai e non mi sono messo un rubiano nang ku kapi studia ku kerbin back si nanta trahando por ejemplo na Holanda of din reino holandes anto nanting un bon entrada pero ke bin aruba back si aki si e wordo baha nanta mas inclina kisa se ora pa bay otro país nang kusita paga nang segun lo que ta e salario ding e ramo e eseta unje preocupacion nang brain drain ku nos mesu hende nang e ora nota regresa tambe atrese pa dilanti e preocupacion pa lo que ta bo por visa e particularidad di e compañía nang aki kisa bo mestia jun cierto técnico bo mestia un cierto profesional ku mas tiki bo ta hanya nang e kisa nanta bay lagabo of nanta keda simbing kual ta pone lo che non ti interessa per dilanti pa e compagnia nang aki con un attrattivo mas pa hasi nang trabaho just pa mention algun pero e preoccupacion bo por bisa ta general abo rasi bo tambien es presidente lo basi to asi Kiko baja e salario nang aki bon ama baja di mi tanto biaja kaba mi kimenta di papia ta di hasi no, mi kimenta per di sector privato so, mientras ku nos ke defendien an toh a mitan per mi kimenta es presidente bisa ku tingi te gana 50-60 mil frin pa luna den entidad an privato. Ah, mi sa ta king, pero bitibisa po sa kirat. Pero, ese tampoco mi te quiere con...
quello è buono, consulting una roba nuova, ma se ne consulting direttore che tu ganna 100.000 frin per l'un. Tassina con differente, apparentemente differente compagnia o favor visa, ya, come compagnia statale, lo porti in non coberdata, ta gana salario dan mas alto e con altro da considera desproporcional. E a me te chiede ora me ste tackle e non, in vez con tu rende, but pa essei. Tu rende, te vai conosce ora con nantin co vai atrás, pa motivo di algum, a fun pari compagnia, cammin de sacchita tuma lugar. Yeah. Dus langs bisa bopor tackle mas direct ambe. Mes kos ke jes 2.6% ku te awe nos hende nang ta entrega ku ta waru kita i te awe gobierno ta keda sin korta den su mes i pa musa ke ta kumpli pa fo ta keda kita e jes 2.6% di tur otro hende. Di tur e amtenar nan por ejemplo. I mi non sa si tur hende ta realisa ese i. Pero na inicio ta ting mas e espiritu langs bisa di banta solidario i despues ka resulta ke sa ki por terminar, pues, economía comienza a ir a mi hijo, etc. Y que no está necesario más para que da quita, y es 2.6 aquí, no está guapo el gobierno, que así gradualmente se spread over de tanto tiempo, pero no está corta de en su mes. Y aquí nos tiene reporte de CFTI para turco a guapo y por el ESEM, de seguro vos también tiene un vista de, que está vista hoy claro, que fue año 2019. Não está dando recomendação que o governo não está cumprindo com ele, e muito em particular, riba corta de parte personal e gasto de rúdre em dinstã. Mas eu vou dar como exemplo assunto de auto e lease, e assim tem um candidato e outro exemplo mais, David Yonan, que está guardando será e firmar, muito em particular, o de ministro Glamour Cruz, e me quer dizer algo que eu tenho que guardar investigar, mas se pergunta, riba aqui, dentro do parlamento também, dentro do grupo, dando um vista, mas contra o ministro Xiomara Maduro, dando nos é total de contrato nan novo que tem que o caminho não será individualmente com diferente gente com cada suma diferente e tem não portata necessário tem não mas não tem um pista clara riba essa aqui te trata hopi placa e te disse disse sim para que da corta riba empregado público que tem quizás salário entrada e te queda entregar grande parte de sua entrada mas o governo mês não te toma nenhum stop. E tu mania passo nanco e mesa firma da 2018 pa corta e rebaixar gasto de personal estruturalmente. Isso aqui tá ponendo na rabia, logicamente. Então, se seita um tipo de problema nan, pero também me tinko bisa com botahanya, com me medi ture problema nan aqui recentemente, e mesmo o ministro de finanças tá bem parlamento pa bem trata, por exemplo, a lei de overbrugging. Lei que tá toca, ora boquita, ministro, parlamentário, nan pera nan trabou, of a eleição a bem tinha bai, então, segundo lei, está que cobra 80% de hora de trabalho em período menos que ano, para explicar simples o que está. Para que colocar o bem parlamento, para bem regla essa aqui, para poner bai de imediato, desde ano passado, com força retroativa. Só não paguei caba. Só não paguei caba. E no momento que lei é dentro do parlamento, não só está essa aqui. E me disse, bom, para que colocar essa aqui tem prioridade agora aqui? E tá, depois, não se compreender com candidato de 2, de 3 político, a cobrar caba, contra a lei, e isso significa que o ministro tem que bem regler, e ela bem recentemente, e caminha com dentro do paquete de documento, para notar que um caminho que ela pague acaba, e nota esquive-se, que não está honesto, nem tampouco de documento não aqui. O paquete que bota assim para o grupo aí, e para tudo político, não, dentro do jespico, aí não passa, e não sei, não há uma remarca para isso aqui. Que bem comportar, bota para com duas línguas. O ministro-presidente, que ora é papia de sala e parlamento, está papia na favor para regla essa aqui com força retroativa, o ministro Evelyn Wilfa Cruz também está aí, de reunião aí, e que regle para o grupo de tempo aí de MEP, RET, com o POR, mas na outra banda também está a oposição, não, você tem fallback position, você está casado com um milionário, está trazendo uma divisão, e está mostrando como ministro-presidente que não porta sério. E nem para vir com uma lei assim aqui, de período que tu ainda está em dificuldade, algo que está regla acaba, para regla para grupo de ano passado. E você está mostrando acaba uma mentalidade. E você está costando com a nossa questionar, a se perguntar e bater, e o que nós está ganhando back agora está, vou começar insulto, discussão, etc., no parlamento. O rapporto de CFT, Sr. Marisol López Trom, tem diferentes pontos que o governo não está cumprindo. Yeah. Para nós dois, temos mesmo uma linha. Senhora Marisol López Trom está a favor, ou ainda está a favor de lançar um paquete que o governo de Aruba afirma com o Holanda? Sim, nós estamos a favor e nós estamos em programa de partido, claro. Como me te quer, único, não? Esquibia preto, riba blanco,
conosco a favore per essere cambiato per decada scava non sta tomando luogo per differenti motivi, entre altri departamenti non sta full preparato per costa placa e anche politicamente cada 4 anni di elezione non sta facendo un po' di anche quizás per fare un po' di dolore per il paese Aruba in generale a termine largo sta buon per direccia e departamento non è lei non qui per il nostro paese a volte sta sinaco ma non si presenta firme caba toch. Ela firme acaba toch, Friday the 13th, just 13 November 2020, ela firme, então isso aqui significa que já acaba e está andando. Já acaba dentro do departamento, não? E esse diretor de finanças sabe explicar a nós, o diretor de DUIZ, departamento jurídico, que não está trabalhando e todo outro departamento não também, para preparar, dor lechting, investigação, reporte, não, como para cambiar coisas no departamento, para por cumprir com certa reforma. Não. E naturalmente, a nós está pensando para que isso queda rala para o futuro, algo para boyu, miyu, vai decidir e vai algo que pode decidir a uo e como político, esse é o trabalho. Botei para tomar decisão bom para o país Aruba e, naturalmente, caminho com o bota síntico da Toch Pueblo, bota trata de cambiar lei, vim com proposição para ser mais melhor para a comunidade. Então, sei nossa própria. Nós estamos escondendo isso aqui. E nós estamos aqui recentemente, o ministro presidente, está junga que tipo de informação aqui no parlamento, disse assim, fração de mais, em seu caso, não quer entregar um salário, 25% de parlamento seu salário. Hello? Nos punti vista ta nos te promenan como politico ku ta corta sempre. Sempre ta e politico ta tuma sta prome e despues nan ta bai over per resto di pueblo. Pa mi se nota algo desconosi, a igi corta kaba tempi ver sobre in suet. Nos sa kam a mi ku merfe fe me pa ese, dor ku nos entrega nos mes un pension e ture derecho nan marane saki. Tambe, mi nos opiene nos sa, per tempo di gobierno di MEP 2009, bota wakta ame ku ture menestra nan entrega ches 2% mei. Ture 8 anos não, hopene não sai sei. Também a tuma stop não para economizar. Botawak agora recentemente também a hasi entrega de 25% de staten. Botawak também é COVID matrícula na ministra que menta stop não com o político da tuma. Pero que está passando? O ministro presidente disse assim, não está maria na condição, não mês não quer entregar, não. Está assim que se bota vai quita, é saque para quita é 12.6%, se bota vai quita, então não está bisa. E se significa que vamos tornar um back para recuperar um salário para não começar a e na caminda, se isso pode suceder com não, naturalmente pode suceder com gente Aruba de forma igual. O que nós sabemos? Mas o presidente está assim, mas o parlamento, seu salário está um wegi roulette, está um ficha que está junto com ele no casino, que está decidindo, e se nós também usamos como condição para não quedar com 25% que está. Mas não importa sério. O tópico que você trata de lei, de parlamento, é normar em top incomes. Nós, em parlamento, vamos discutir e debater. Quem sabe pouco de Ibiza que está claro com a condição para quitar 12.6? Então, esse presidente, se você tem três condições, em um momento, o turno está claro. Em um momento, só a lei, até que não, a lei de normar em top incomes, ainda não está papiando com candidato e organização do setor, não, por Ibiza, que está difícil para quitar isso aqui. Não se escuta um para um. E hope di nanti na argumento nan. Pero ese presidente te sali, no, tres condiciones, no se cumplí con él. ¿Qué que resulta después? Habían ocho condiciones más acerca, toch. Que menta costan con en nota sincero con los pueblos y cada vez que vin parlamento, te trece un discordia y den un discusión muy en particular, era que con su colega de finanzas, en nivel ta hope abau de reunión, en vez de queda al caso para tratar el tema nan cualquier. Oh, señora Marisol López Trom, para con él, para el luna. Você reconhece a pessoa que está com a AVE? Bom, o que eu reconheço, eu por vista, está que, no momento em que eu estou no parlamento, dor que agora aqui, claro, nós temos oposição, claro. Nós estamos com ataque, não, basta formal, ganhamento, não. Ao mês, ayer, eu estou com essa ganha, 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 eu estou com a palavra que está, três informações para adelante com outra quadra, de caso de ministro Glambert Cruz. E vamos com o ministro Arranha para com Dimas. E não estão com quem é isso. É mesmo um tipo de vônus aqui. Tempo que o ex-ministro Zivenger arranha um assina, com a bíblia que está aqui de pia não de nosso rechtsstaat, rolou, tu renda sali criticar isso aí. A Woki botou um vônus similar ou pior para o ministro Glambert Cruz, para o que está equitamento na Dimas, usando MB não ilegal, usando documento não com nota
documento non cu bo por bise de un forma con nota corretto e questa batti su dede e questa bisele de caso qui bo atuma decisionan contra lei bo atuma decisionan contra e lei bo por bisa di una constitution corbo ente bisa minister Glambert Cruz Esaki cu su nombre minister fa arbeid energie en integratie e seita minister Cruz e con e caso ta ante ta bisa tambe contra differente lei che ven contro palabra la gena werki i cutture argumento nan pakiko ki come ne se presenta salibisa ah ma le se ma wa ke na bisa nosku algun cos no akana correctamente però nos ya yeah, no ti un sentencia ainda ku ta mostra che menestra si algo fault mi che men nos turta comprende e documento nan aki e ta un insulto pa nos intelligencia pa nos promem menestra nos pais ta papi asina ku nos e engel kere ke potuma nos hasi anto pa contestabo pregunta lo che mi ta wakta ku cada besco algo nota sali na su favor of eta keto over dj of eta trose informacion nos ta wak por exemplo de caso di investigacion nan ku ta tuma lugar den departamento nan wak recentemente discusion riba caso di avestruz caso di flamingo lo sto a constant, ma nostro presidente papi di caso di avestruz, dentro ognon che bin, e tanya ta bon pa menciona differente aspecto, pro riba e sunco ta cerca di je, e ca so debo di su incargo come ministro presidente, e cu su persona di confianza, e ex ministro Otmar Odiber, qua di la papi di je? Bo po busca un momento chi di la papi di topico aki, di ultimo dos anya, chi di la papi di je? Qua momento ela bisa algo de investigação aqui e que ta pensa di je, que ta opina di je? Bo por busque. Você nota papi di je. Que meta scorre deliberadamente qua topico sì, qua topico no e nos ti un menester di integridad, di raiz, cu ta keto. Raiz ta keto, dentro de caso nan aqui. Unda bo so vosta pa cu tipo di vones nan asne aqui. Onde posso vosta para que o caso não está completamente robes em diferente ministério? Onderzoek não entre outro, está guardo bisana Aruba Huis, onderzoek na sido de CAD, onderzoek de Dimas, onderzoek na labor, onderzoek de outro departamento. Não, que dia nossa UAC raiz ali para adelante como partner de coalição, anto bisse saque não está aceptável em quadro de integridade? Onde a turma nestra passa screening? Turma nestra passa screening, toch? Que me dê caso aqui para que como está quieto? Que men, a mim também re, para contestar essa pergunta, com lo que está com mim, e está bem riba de, e acaso não sério que eu estou a investigar, nenhuma palavra. Não se visa, senhora Maria López Trom, ayer ou anteayer, mirando que nós não estamos cumprindo com nada. Deliberadamente, a Rúbia não está cumprindo. A Rúbia está firma, primitiva, nós não estamos cumprindo. Nós estamos de acordo que nós estamos bem. Nós temos que ideia, nós, a Rúbia tem que ideia, para a AZV, com 60 milhões, agora nós temos uma crítica. Non si bisogna separare. Non si bisogna Gesù, quando sei critica, non si subì back. Anche se si bisogna, no, non può subire, non si annuncia che non si subì, a meno come ne si annuncia ieri, non si mi dice, nada cambia, però la annuncia pubblicamente. Chissà, mi trovi. Però a me da sindaco, me ne si presidente, deliberatamente, a me ne tira la serbella del ring, ante to stur e Titanic, vai, teoreca bisogna, teoreca Ulanda, sa che plug, bisogna che, non ti implaca mamma, mi può governare mamma. E ta sino turcos, lo contrario di lo che la firma e di lo contrario di lo che la accorda con Ulanda. Però in una forma deliberata. Posso nada, nada, mi trovo carte CFT e BVP con baja gasto di personale. Non solamente che non ti bajé, mi ti comprende con politico che ti dolò per chi ti genera il lavoro, mi ti comprende. Però non solamente che ti bajé, e ti aumenté, e ti sigue tu magende. Mi chiede, come ti colessi dentro con gas di huur, ti subisco 40%. Con gas di operazione, ti subisco 39 milioni. A teoria non sono serio, signora. A teoria, ah, mi da sindico, ti fa male, ti si è con. Teoria Ulanda, anche placa, e dice, ah, mi non aiuta. Da Ulanda, tu non puoi brinco con Ulanda, per sontami. A me ti chiede di un 5%. Però, Rex Ministrat non sta che. Mi da sindico, non sta un grande uega qui, di cacchi sconde entre Den Haag con Oranje Stad. Ta sina ku hopi bes ku desisho dan kai sita de rex ministrat of sina diskuti kada ministro presidenta explica na su país ki katuma luga e no sari para ultimo tempo ku varios informacion ta vie otro país tan otro ministro presidenta na notisia na nos ta hanya sa unti ki mas informacion kompara ku ne e se a resultata ambe den e caso di condicionan ke la bisa ku ta tres e despe resulta ku ta bin ocho condicion pa contestar riba e sundi CFT
pa di tantissimo bes nanta conseja por ejemplo pa gobierno no duna ser limar placa mas no sa wak un minister Ursel Arends ka bisa kupi anya ki eta sera dump toch fin di anya well the clock is ticking un pari luna mas tin ku aparentemente ku turbo intention el OBCC pre ora meste wak eta susudeta ambe i ne mi po bisa ku pa lo ke ta ser limar tamet un situation difícil di hopi anya kaba i qual ma purba di 13 camion ande sa ki as investigation an ku te au mi entende nada mas investigation an aki ya y un resultado no abinga fote ka wo aparentemente nena lo ta andando pero e punto serio ta ku si afteta bisa na no kiar po gobierno hin camiones mas iden o kiko e ministra ta bai hasi no singo bai wak i tamen an ta conseja e rapporto pa menciona e BVP beleidsplan verlaging personeelskosten an hopi concreto età. Età di anno 2018, ministro presidente affirme, 4 anni passa, cammina in stap non concreto poni con pa baja gasto di personale graduale, 5 per visa e personale ta sintie o vota bai perjudica gente. Na duna, por esempio, per pa pueblo comprende, si gente non vai con pensión, o si gente vai con pensión, anto ta funcionan, con non necessariamente tengo a reemplazar, poi non ta reemplace. No ta baie ne gis pa poni un hende. Aquí nan Glenda Hernández, tengo pensión na mei, na juni ten contract pa Aruba Heis. Well, aquí, nela firma, kutur loke, kun no ta necesario pa vo reemplaza, af kun no tin kusigi, no ta hasie, masha concreto. Okay. Ta poni tambe den je diferente manera pa merch departamento nan, pa baja gasto, ting ejemplo nan tambe, kompa anda ko ora hende nan ta malo, af no, kompa anda ko contrato nan, nada jes aquí nan. Pero ta queda cobre, via ejes 2.6% di pueblo ku ta pagando ainda pe anto hera ora bom ta entrega bo salario un derecho ribaci hera bo bai kana o bai welga ta kite ora e di bo tambe mientras ku ta entregando di bo mes un sodo e placa ku bo sa bo merece pa su batra pe e no sta wak al contrario e minister nan varios dinan banda como si fuera not in gevul no sa wak e discussion riba personal riba DVOs do se ta contrato nan ku ta waro sera ku persona nan individual e ku nos not un vista total dreci riba je e no sta wak tambe ku keto bai e ces 2.6 e la priminti pro si bai wak si realmente ta cumpli ke saki pa so e ta reparti over je diferente presupuesto nan de anya ku ta bin Marisol López Trump, Venezuela, presidente Aue en Aruba. Poné mi corda, pero mi amigo Claudio Phillips, él tiene un calipso que te dice, if I was prime minister, ¿te acuerdas que año se está? Claudio, ¿te acuerdas a mí? ¿Qué año vos tenés el calipso ganador? A mí te acuerdas que Aue hizo con calipso que no gana. Turbo calipso no gana, pero es un que llama, if I was prime minister. El tiempo, Claudio, a describir Kiko y lo hace. De el momento, ya no pongo 10, 5 años pasados. Si Awe Marisol López Trump te promet ministro de país aquí. Kiko te decisiona lo botuma Awe. Mi tawa te de ministrat kaba 2 años pasa. Que me no como prime minister, pero sí formando parte de gabinete. Y me probisa de e cartera que mi pora tuma 8 lunas largo. Te ora promet con abahami. Ma tuma tur estapnan, aunque tata pandemia, ku por a tuma sea pa baja gasto, pero de una forma responsable. 5 lanos bisa bota hurt e trabalho no contigo toma lugar que da sintoma personal que lo nota necessário no tuma gente pa loco es mas un tuma yung personal novo a zorg pa si investigaciona onde ku cos na ta fatal corrompi ku tin cosa moto sucede ku ta contra lei ku ta robes em vez de hanya apoio hanya un scope sei pa ki comita menciona como importante pa so hope de desfuncioneran de varios departamentos nanko a work cada bet in discussion riba nan cada bet in keo riba nan gran parte ta hope gevoelig pa lo que ta caso nan bo por bisa di corruption caso nan contra lei caso nan ku empleado en publico ta hanya mes in situation nan ku tini nan asa ta work kita e nos nota wako gobierno ta acto a dreche riba nan. Pa ki komita bise, pa su de departamento nan, pueblo ta depende di nan, pa su servicio, kejo nan ta grandísimo, ku nota haya contesta riba lo que nan ta puntra, nan ta sitienta bai un stap dilanti, e en vez ku gobierno raimo ap lo que ta putri, nos ta wako ta queda mantene, anto ese ta bira bo por bisa, eta un, prácticamente un úlcera. Pa sobretudo yende sa, ku camina ku tin corrupción, of course, nan contra lei, tem pobreza, tem injustiça, naturalmente, não também tem adelanto fair para gente ter uma comunidade. Então, me te quer, esse é um aspecto que nos apone também nos programas de governação, mas também nos apone para cumprir com um dos porque lá no paquete, nos apone preto e branco, mas claro, 5 botar hurt
onde cu noting meste e trata e não para cumprir com o pueblo sim que também sentia por vista que sua qualidade de vida também atrás. Por isso, como bem, nós como político está representando as comunidades, vou querer para tu gente ter uma boa qualidade de vida, mas no mesmo momento, o que nós estamos aqui agora, que está um grupito de friends and family cada vez, o que é o deal de Eagle LNG, tem algo que é o que é o contrato? Quem é o que é o contrato? Nós temos um par de parlamentários que está ali papia de contrato no espírito que nós não mira, por isso o parlamento não chega, mas está dando uma opinião pro ou contra, no caso que não PBA pro, sim, com nossa mire e caminha com nossa, que está a favor de um grupito. E é sempre que eu quero mencionar diferentes aspectos de nossa comunidade. Que com nossa loja, naturalmente, na primeiro lugar, nós está insco e dor leite não está tomando lugar. Não tem que tomar lugar. Claro. Mas tem um bista dentro do departamento, não sei que está com o holandês, não, ou combinar com nossa local, e tem que suceder. Você está prometendo isso. E o rapporto que está saindo de aqui, nós também pedimos para o acto no parlamento, para sobre a cita importante para nós próximos trabalhos, e estamos com o acordo firmar para bem, para a direita, e melhorar certo lei para Aruba, para o país Aruba, e também, naturalmente, tendo conta com o nosso grupo não vulnerável. Eu estou atendendo muito gente para o tópico aqui, para o problema de saúde mental. Está único também, nós temos que merecer mais atenção, vou dizer, interna nossa comunidade. Por isso, quase não está papi de saque, mas está algo, um aspecto que está viva, e um aspecto que roupa gente está sofrendo de dia, e que não está papi, não está passando gente está canarante, nem a te vestir, não está sali, que mesmo que tu costa bom com não. Que mesmo está aspecto que toca saúde, que toca social, e que nós queremos que merece roupa mais atenção. Nós queremos, de reforma, não, que está ajudando nosso país para adelante, nós queremos que puxa para adelante o problema, puxa para adelante, então a guerra para Nieto não que o Yuna vai resolver. Nós temos função aqui para tomar decisões que ajudam nosso país. E quando começa a cambiar a lei, não melhorar, não trazer a emenda, nós o fazemos aqui para assim virar algo que o gente do povo pode de acordo com ele. E, senhora, também me pergunta, não se pode fazer mil perguntas, senhora, não posso tomar um minuto mais. De que quando anda? Pero não te contra com a para que espírito, não? Uh-huh. Não tem que tu vai, segundo. Sim, espírito não é mais. Espírito não é campanha, espírito não é eleição. Espírito não agora reparti entre diferentes ministros, não vai trabalhar campanha para diferentes ministros. Mas que espírito não cambia color de higiene, não? Ah, sim. Sim, não também. Não está blow verbal. Não está para verde, verde. Despena vira blow, a uma vira hell. Seguro? E nós estamos aqui também com diferentes dinâmicas, com a baia de um período de campanha. E eu trouxe também para adelante, mencionei, com o comportamento a work que está repartindo para diferentes ministros e, consequentemente, também na diferentes departamentos, diferentes trabalhos. E nós estamos com silêncio hermético, riba e underjug, que está andando, porque está solamente de ex-ministro Nan Cruz, ex-ministro Ziefenger, por nenhum momento está mencionando o último caso que está dentro cura de senhora Weaver Cruz. Caso sou de boa, sou vista, junto com ele, pessoa de confiança, vice prime, e de algum dia, uma palavra está caindo em você. Que é a parte de espírito, não? Onde não vai corte, ela perde seu caso, tem um vônus concreto de você, que o juiz está vista, doido-lhe, você não atraja para a placa, nunca bota te na bureau, você não está presente um dia, está vários de não, mas você cobra assim, tem que estar outlando, outro país, tem que estar trabalhando em outra companhia de negócio no setor privado para cobrar de um cocolixe, mas não tem isso. Tem vários mais depois que cobra e que não está presente. E então, é algo doloroso para outro que sim está trabalhando, que tem que entregar, outro que não tem, mas está cobra full, normal, como se fosse não está fazendo um trabalho para o país. Então, o que é passa de ser? É algo que está boa investigação e que começa a sair a foco com a consequência de dia. Um caso me porta seguro de caso que o espírito não aqui a perde, me tem evonas de ser, preto riba blanco, não tem que vai pagar back e o ministro também está culpável e responsável para o acto não aqui. Yeah. No, parece que tu costa ok. No. Signora, nella parte finale, già despediendo. Nella parte finale, che non, a me mesmo è stato un po' chico di passo, oh, signora. Passo. Ma tu scucci differenti cose, tu mira, non mira carte CFT, non mira con governo, chi CFT è schifo, che non tutto comprende olandese, non tutto polese, CFT è bisavo, ma dico così A, B, C. Ma escucha, e pers conferenza il ministro presidente e ti dice, "Bossa, se ho fatto un avviso, ya, non so tenere conto con lei, però non c'è una buona relazione con BZK, che non so dire con Holanda. Na modo di Bisa, non so chi, perché penso molto con CFT, con Holanda, non so dire. E non so buono con il signor Van Huffelen. A me, di esperienza che mi tengo l'ultimo anno, e farò l'ultimo anno qui, mi devo imparare con il ministro
president Hollande of Rijksministerraad not a move nieuw deden sin advies CFT. Ik ben, según a mi, corregim si robes, el gobierno kita bezig dat bet, en die bekabai robes. Dat bet, riba bezig dat ka, pero si CFT kita, kwa nike ta, i para riba su advies nang, i eta bisa Rijksministerraad, ey, hendelik i nota cumpli kumi consejo nang, i niku bo decisione ni Rijksministerraad, ku embesko kere, kono sta bongo ulana, según mi anwijzing, dan skini kaya. Mita mira robes of señor te mira diferente of señor te mira mescos. Nan ta hasi, gobierno ta hasi como si fuera pa sobra ku knops a cambia pa van Heuvelen, ku eselota un cambio substancial den lo que da mesa acorda y firma, ya, dos años pasa. Pa Hollande lo que ta firma ta firma. Que me nota algo to pasó e persona a cambia que mene contrato nota válido of lo que ba firma nota sina fuerte más pa nan ta un continuidad. Que men hasta ora nan bayo eleksyon, monta waku nan ta paralisa. Nanta sigi, natrabaw nanta sigi, inang nang amtenara aparata grandissimo tiung poder borbisa grandi tambe, i ministran kubing ibay ta sigi continua ke trabaw nang. Kimen paloketa e kaso pa hasi como si fuera ko pa sobra nan tiung kolega di D66 ko tun zuster partei, ne kaso kinan di map, e sei no kimen ke kondisyonang a cambia of ko nota tene kwenta mas ko lo ke wardo firma. E es más, e persona bien ruba, claro, tiene oído y te reuní y te papi con tu gente, si está algo bueno para escuchar. Claro. Y nos quiere también para no ser en un word escuchar y sentir que está viva, para sentir que está viva aquí. No solamente en ruba soy, otra parte del reino también. Y para por tu ma, mi decisión, para solo que me hago para ver, ahora me voy a tu de cámara, puta un parte chiquito de tu de cámara de verdad está teniendo a mes ocupado con nos. Es una cosa que tiene comisión de reino. Un grupo chiquito. Un gran parte di sta di tweede kamer eerste kamer no ta occupano un meske isla nan aki nan tariba full otro topico nan ki ben ora va bin foto shon te importante pa turta bon informa pa nan sa bon ki konanta vota riba jeko ta affecta nos bida diario ne parti ki ribense aki nan i pe sei mesta importante pa botin bon comunicacion i e verdad sempre ke da riba mesa signor Rosier grazie bo bicita vetari no sa ko to hobi druk mi simabo danki i no so spera di miravo mas mas di visita si canos. Sono i Dimas, no? No, ripari, dale, dale. Andiamo a montare, non pari sol, si abai Dimas punta, se ti in conseguenza del chef e direttore, chissà se permesso non ti chieda, se in ora firma, quando caja di gobierno perna, permesso non cuta, stop, lo. Hopite che ho nan kutin riba Dimas, mesus ku varis otro departamento ku ta toka se vergunningen of uitgifte of papelen ku ineta warda riba je. Claro ku etiu effect pa sobra e commission ku ministra instala ku mestra traha i firma i ahala e direktora un banda, au ku ta resulta ku MB e decreto ku nan afirma ta mas ku un el ku misa fi anya pasa november, ku abin kulminate a working a mart, Nota válido. Nang ashors bo por bisa ta bisa duidelijk tur lo ke ela trese padilanti ta faya i tur lo ke ku ministra DCD ta ashors e beschikking nang ke mene MB ke firma di Glamber ta bou bei deze nota válido. Eta un documento bo por bisa praktikamente illegal. Anto pa un ministra president bisa ku no un pariko chiquito ya no sa pasa riba je. Men bisa algun koko no akana bon. Nota verdad. E tin consequencia pa sobra esun ku ta firma ta responsabel. I de caso aki nota solamente minister, pero sun kawaro encarga nota te sun legítimamente responsable pe pa kiko pa so den lei di lem, lei di instelling ministeris, juridicamente pa lei bon klata poni king te responsable pa kiko, i de caso ki nante directora, ni mas ke minister ta confia of no, eta e sun komestra ke da encarga ke responsabilidad aki. Dus mi te quiere una vez que la comisa traja back, y no se siente caso, y ahora lo meste bien a trobe, cambio en la procedura. Más. Danke pa visita. Los que está pendiente. No, vai rondo, no? Vai rondo. No, vai largo. Minta leo, que banda me mita. Vai rondo, okay. Sí. Thank you. In the meantime, botinha code de porta cá, porque vende na casa, botar. Na casa. La signora Marisol López Trump, da líder di partido e fracção di MAS, di parlamento di Aruba, visitando sua aiva, pa abriba diferente tema, diferente de tópico, nem com o pueblo que sa, e renda pendiente di dia, e último desarrollo, nem político tambe, riba nos isla. Mientras tanto, a ue tambe tem un gran final, a ue tem huega di futbol, anto final di futbol, anto, omessa, e team nato pa otro, pa 8 ore den Centro Deportivo Guillermo Trinidad. Dos veces que tengo horario, 8 ore pa 10 ore, segundo mitad, que meta huega di futbol. Pero escucha aquí, Kiko nos tiene pavo. Lo hace pa mi.
Attention, attention! Vini un i tour nel gran final di football junioren o vinti entre la Fama Soldiers di Sabaneta contra i Tigrnan di Santa Fe. Già marzo o 7 di giugno, già marzo o 7 di giugno nel centro deportivo Guillermo Prospero Trinidad, na Dakota. 8 ore in punto e ballalo come se allora entre dos giganti. No, che no fo! Vin appoggiato sul Guillermo di Pariva di Breo, la Fama Soldiers. Vabbè, già posso a we or den centro deportivo Guillermo Trinidad pa noche clavo ta suena por mí con unos bike entrevista Costa Cayente di Baccaia Ruba Anto Michele Bisabo con PF Chen na gloria ta guardabo tambe visita gloria con terbo famiglia bota hay restaurante pa bo pa su rato agradable de famiglia bota hay stay and play bota hay luganan dushi bo come fui bainta ka bo coffee na Starbucks bo baina na lettuce e tutte comida lang aki pizza ice cream un lugar pa famiglia completo pa serrato agradable wag bo cine bidi bo comida de section di web wag bo pelicula na dimite se bo comida pa bo di un restaurante ku ting iden ke menture sa kita parte di lo che gloria ta ofrece comunità di Aruba e E a Zeta, butter corra tapa preto di candle. E sei te a Zeta, come dico, compra bobo auto, bobo boto, bobo bromer. Già bossa, candle, hopi anni di esistenza caba. E primito pest control, te raton matado. Flit pa den, flit pa fo. Cabo cultura insecto in DCA. E crown tam beta cordabo, con anti 50% arriva tour compra cash. Food fatty bergen stock. Ta guardavo con sandalia, che potevo buscando, e slof e sandalia, e saite di Birkenstock. Visitanan, non ta guardavo. Backstage, ta clapa de chabon huyen di man e huyen di pia. La moderna pa cusi pueblo, e pa cusi pueblo, paña pa gentar famiglia, ta di la moderna e saquita. Visita la moderna, non ta guarda, arriba bo na la moderna. E do it center, tambe tei pabo. Turcos, che tinge a bergo installation di corriente, ta na do it center, bota haye, e super do it center di un supermercado tambe. Lucio Towing, ta clapa e tacle bo auto pabo. Il laboratorio familiare, ta clapa test bo sangue, pa bo colesterol, triglicerides, eccetera, eccetera. Viva bom, viva salut! Sì, passa test bo sangue, hai un laboratorio familiare. E Aruba, tambe, si bo chier, non lo bidà, antraco plaza, ta guarda di babo, si ta junio bo che hasi, si ta botabai na Rockstar Nail and Spa, Tambe, lendi boutique, bota haya pizza, bota haya The Last Un Cos, inana Antraco Plaza, Purely Green, tambe CC Bed and Beyond, bota haya a wholesale outlet, bota haya gym, tu resei na Antraco Plaza, kuto wadri bobo, Antraco Plaza, riba L.G. Smith Boulevard. E se bom este un loan, un ta problema, pa sobra el loan aki, bota haya na Island Finance, kuta prepara un suma, pa bobo y viaja manebo care. Mescos e-post, sì, e-post, bobo shop online con e-post. Tu mi contatto con nan, WhatsApp nan, 592-6090, anto te mostravo chi potinco assi, ora bobo shop online, anto uno che botta, non sta bin, tre se bocco nan pavo. E wine and dine, tambe te accordavo, arriva nan restaurante, na ha di curari, salt and pepper, bobo denna na mumba, desayuno, lunch, tu cos, completo, e saite di wine and dine. Tambe, e surfside beach bar, bobo passa, e nan tambe, Fui mainte con il desayuno, passavo dia bandi la ma, buon lunch, e naturalmente dalbo coi bebe suave se ne chi den ambiente bandi beach e ya pa di curati airport. E sei da restaurante di wine and dine. E mañan, già non son, bobo come sushi bei gol, aia na che passa. E tambe, caffè de plaza, di un buon sate con batata, ta guardava ora chi, ora che boccava, di scuccia infoque. Aruba! Nostro bai urato, ma sono amico, nostro collega Nante di Baccaia, Marco Espinosa di Cangaguara di Baccaia, con intervista, ma sono il problema qui di prezzi di gasolina sta on. Marco, contanos che sta passando dopo il dolore in comunità con un altro annuncio drastico. Awe. Yeah.
Dank je, Speedy Patrick, bij Pasensino. Sta voor die bushalte hier naar Wilhelminastraat. En die geladen autobus te paren die bij route die Oranjestad, San Nicolás en vice versa. Zo is op in top, senor Mike Eman, leader die partij APP, leader die fractie APP, tambe aquí conversando con diferente chauffeur de autobus, con sigur, da hobby preocupado, lo cual da e aumento drástico, un viaje más de preis, sobre todo de gasolina, pero tambe preis de diesel. Senor Eman, contanos, ¿qué cota es ponencia de fracción APP, para lo cual da situación aquí, crisis aquí, cua, o que te va a vivir, es un problema apretado en tu gente y foral, es un cota ejercer trabajo en transporte público. Sí, Marco, todo un buen momento para conversar com esse de autobus, porque não tem inquietude, não. Houve tempo acaba e segura inquietude aqui a empeorar durante o último aumento na grande aqui. Minha própria pecúmina, anche lá, houve anos de experiência a mostrar-me de houve ponto, na Curie, na Masdamer, mas outro não também com a Cinta, conversar comigo. Está a base também de uma petição com a fração de AVP acaba de fazer na presidente de Estado para entregar uma carta na ministra Ursula Arns e também chamar a Luiz Maduro com três proposições. Nós não para que não pensa que o preço internacional é culpa de nenhum governo, não está metado do governo, que não tem controle para o preço internacional. O qual sim o governo tem controle para o tá, e BBO, que está a cobrar para gasolina e diesel, e não sabe que o governo a aumentar e diesel e BBO aqui com 6% de 3, ele vira 6, e está 2 hackel para afetar o preço de diesel e gasolina. E essa está assim, que também diz 2% arriba o preço de diesel, que a maioria de autobus não usa diesel. Tem aí, tem sugerência que a manda para o parlamento, manda para o presidente do parlamento, para passar para o ministro de transporte e também o ministro de finanças, está para o governo evaluar de barra back e BBO aqui, se é na 0%, se é na por finanças não te permitir, ao menos em 3 que nós alaguei, onde é tal, tá, para o Bössan e outro generante de transporte público por aí um alívio. E outra sugerência está, é 10% que tal tem de desconto por tempo, arriba o preço de gasolina e diesel, tal tem um acesso corting de 10%, tanto em tempo de ministro Nilo Swan, nós governo aguentei 8 anos, enviado agora para piar de mega deve. Essa é toda costa nós 10 milhões de subsídio por ano para manter a 10%. E essa é toda 8 anos, 80 milhões com o nosso papiano de G, para é toda dar um alívio, foral, agora que o preço não aumentar. Essa é uma sugerência que tem para reintroduzir e desconto de 10% aqui. Nós estamos mirando Corsó, outro país está fazendo um esforço para o preço que está subindo internacional, não vira um peso encargável para o cidadão, para esse que está em transporte público, e a Ruba não está sentindo falta de um esforço. E de três está uma sugerência que está passando, algo que já sucedeu no passado, durante um momento crítico, que abre a porta de garagem de Arubus para pôr a fuel, e taxi e também autobus na um preço preferencial. Três opções nos manda para o governo. Me escuta de autobus de quatro opções que está a possibilidade de um subsídio, não está visa, não está corre transporte público, Arubus corre transporte público, Arubus tem superida e agora subsidia, não também tem mestre de uma ajudança assim, que por ajuda, ora que tem flutuação de preço, que se não põe um subsídio fijo, um suma que naturalmente se sinta com Nampa UAC, também tem um pensamento, e sei não está dentro da carta que nós temos, eu escutei, nem momento não aqui, mas não te quero, turcos, que pode ter um alívio nem momento não aqui, da coisa que nós temos com o UAC. O governo tem que stop de business que nós temos sem, mas agora que nós mira, com placa de ordo invertir outro caminho, caminho que pode mira, que é prioridade não está correto, Ratsvans Visa Bisa, CFT Bisa, mais de 40 milhões de goederen em diensten, custa que não é necessário, que tem tudo apretado que tem espaço para pôr ajuda e estar com mais mistério de e em momento aqui, o povo tem um mais mistério de e seguro também estando em transporte público, corda que está 3,50 etavo, 3,50 etavo, 3 florinhas etavo no momento aqui, e o preço, não só o preço para subir o preço, o passageiro também era vítima, não só o preço assim, para mirar com, por ter em conta, com o peso
tem arriba e transporte público no momento lá aqui, os preços de gasolina com diesel não subem durante o último tempo, a vira impagável para esse tem transporte público. Senhor Iman, a rata passada nossa escuta também, senhor Evelino Vercruz, já aqui de mencionar, de la primeira fora de Februário, que é a crise aqui energética, logo começa a dar-nos, a soltar-nos isla, inflação, estava a um ponto com a 3 para adelante, e a 3 para adelante também é a situação que tu gente tem que economizar, ou quizás a gente tem que plantar mata, quizás a gente também tem que pagar carpool, então busca um leve. O que você pensa de conselho aqui, de ministro presidente? Sempre, agora que tem um governo de assinatura aqui, nos atende esse tipo de coisa aqui. Temos que lá cera também, avisa quatro gente, você vai dar um banho, você vai lá com um pouco de pisca, etc. E a governação de nós a redoblar a candidata de Cambria Hotel, construir projeto que cria trabalho para nossa gente. Falta de uma perspectiva econômica que ajuda nos países vai para adelante, porque agora que tem trabalho, agora que uma pessoa toma lá um carpinteiro, eletricien, que está trabalhando tem um mundo de construção, e pessoa que tem um bus, tenha um cliente que pode pagar também, pero se e a situação que é assim, como você disse, com gente que vai piscar, gente que vai plantar, etc. Coisa que não se ainda pode fazer voluntariamente, pelo menos, quer aceitar e remédio para melhorar a situação socioeconômica de nosso país. Mas tem uma visão caminhando com a Aruba também para adelante. E nos mostra que isso é possível. E no momento lá, aqui, o acento está mais e mais medida. Hope caso não, que está indo em direção que Rato na TV, CFT, toda a visa, que para um grupo selecto, nota para o povo, e o povo está sofrendo. E está momento para cambiar a direção de nosso país, põe prioridade para um crescimento econômico, para a placa por hora a trove, para o povo, por sinti, que tem a entrada necessária para o gasto, não, por percurar também para tur outro gente não que está dependendo de uma economia maneira é autobus não aqui está dependendo a ouvir me tocar ministra chega de contente me carta para chega acaba portar importante para nós por percurar para nos gente não por ganha um alívio no momento lá aqui a situação aqui está um oficial portanto vou invitar o ministro também para vir orado ou se quer contestar de viaja senhor Arantz. Como vai? Não, não, não estou vivo, arriba 24 horas. Está com o boquer. Não. Arriba é tema de 10% de desconto que está a ter. Se aceita uma possibilidade, também é BBO que vai redoblar de 3% para 6%. E a possibilidade também, naturalmente, de na Arubus, que por de uma maneira ou outra ajuda esse que tem necessidade. Ah, mi te chiedo che in varie occasioni mi messo sindaco e rappresentante di autobus e mi spiega anche le preoccupazioni che non tengo. Non sta mettendo messo preoccupazione a chi non ha, mio collega ministro Geoffrey Waver, e acaba a fare una proposizione e manda questa qui per CFT e guarda bene che contesta per la Kiko, talo che può fare, per se chi non aiuta non solamente autobus, ma anche taxi e anche lo che tratta aerobus. Non sta soffrire il prezzo, questa qui è algo mondiale. E non affetta solamente un parte di trasporto, ma affetta il trasporto in sua totalità. A chi non sta camminando con la 2019 caba il governo a subsidiare e a osservare i 16 centi di aumento e nel momento non ha che non sturta comprendere la situazione economica che la isla sta passando e non sturta incupare junto con altri povacchi uno tiene spazio per aiuta lo può aiuta e mi ascolta il commentario non, e mi chiede come viaggia per generalizzare la visa che ha un malgastamento di placa mi chiede a chi non si mette per acchietto e viva che è realtà e chi che tu CFT avisa que o Bolsonaro está gastando 40 milhões mais na posse de Rudra e Dinsen e não tem justificação para a posse A. A posse A de 40 milhões lo abre caminho para avisa que não está gastando aqui de 40 milhões aqui de Rudra e Dinsen. Aquela avisa que está advisa organo que não tem necessidade, departamento que não tem necessidade. Não está a mesma avisa, não? Razão advisa e CFT também. A pergunta está se tem 40 milhões aqui não para criar espaço para tipo de coisa aqui, caminho que o dolor realmente está. Me acaba de avisa, não surta convertir o pensamento, não surta viva o dolor aqui na e onde tem espaço se pode
por lo ayuda y en el momento na aquí está trabajando internamente de Besaki, me te quiero a cualquier momento ahora tiene dolor en comunidad está así saque para usar política ando para politiquería me se stop y nos me separa junto con ciudadanos y lucha no solamente con un grupo pero lucha con todo el grupo que está pasando en dolor y pensé me tomé iniciativa de vir aquí nana para aclarar esa aquí y para visa con autobús taxista Arubus, quem curta, curta traje de transporte público, curta o racia saque como na entrada para riba, nos cidadãos, nos pessoas na riba na trabalho, nos cinco para sólido com nós e nos ajuda único por ajuda. Pero no momento na aqui, nos tudo reconhece a situação financeira e nos purba de 13 alívio. E aceita o que nos vai fazer, um da por, nos lo assisti e ora em vez de me raia carta, me lo analisar isso aqui e lo do na contexto também, para sentir que na balde auto Boston por tranquilidade e por saco um governo por governo lhe ajuda e me te quer receita e ponto de saída sempre nós está em bom comunicação desde como a Bira Menezes de transporte me está em bom comunicação com representante de autobus e me lo sigue duna e me lo sigue duna e assistência e ouvido que nada onde tem dolor onde o sapato está prime nós lo tem para escuta é oportunidade até o que passa aqui quizás duna espaço legalmente para risa e preço de lo qual te tarifa de bus e quizás taxi mirando que saite quick fix mi te quiere representante autobus ya acaba cinta e na saco ti un estudio to war conducindo momento na agidor di Università di Aruba e camina tambelo analisa e price pa waxi por bin ajuste e con lo base saki e resultado di educación aqui na di estudio aqui na lo wardo entrega dia 5 di settembre e es mas manhã ja webs ma inta lo ti un presentación na taxista e depois lhe dou uma apresentação também na tour representante do autobus para lançar onde não está com ele onde não está no momento na aqui que o estúdio e que com não por expect de aluno zilandi com quem te sonam com os stakeholders são com o bevoro interview do de Universidade de Aruba para se nikinar não por haia na opinião na feedback e na ponto de vista e onde poderá ser melhoração de transporte público. O tema de subsídio tem roupa e tempo se andando, pode sentir Potem sinti que ora é espaço aqui está algo que por duna, pessoal, mirando que o que me acerca explica de universidade de estúdio, de uma maneira um TikTok é leu, e o qual está é preso, possivelmente outra luna pode aumentar. Nós estamos com a situação aqui que está afetando a tua gente, então, um depor, lhe ajuda de maneira bambisa. E me te quero que, para o momento de uma politiqueria e para burla, tu ora está bom momento para si. Pero me te quiere ahora que está momento para parar sólido que pueblo y si por ayuda nos lo asistí. Dangi Margo. Me te quiere que está importante. Me te espera contesta de la pregunta. Está importante sobre la prioridad para el grupo selecto me se termina. Gente aquí de necesidad y para no tener más que tanto años de papia de 4 o 5 años acaba de papia de tercer alivio y en el momento aquí voto sinti que el pueblo y gente no puede guardar ningún estudio. Que vem de aumento de preço aqui, está sendo pisado no momento aqui, Marco. E se tem um governo que está lutando com a entrada e está por marginar também o gasto na dinamês, você precisa torrendo para compreender. Pero não um governo que todo dia, amigos, friends and family, está querendo cobrar mais e mais, 40 milhões mais, também está precisa, CFT. Cudra in distance 40 milioni mas anto awe boto bisa mi tobai studio mi tobai mira e persona a che non può guarda un studio mas boa subi baby yo vare doblai baby yo crea un spazio di redoblazione e boa aumenta e gasto nang di accenso do di akita e di essen crea un spazio e nanang pa sopra safety to bisa ku bota gastando placa cammino ku bono supposi gasto placa che men e prioridade não está robês nesse momento na aqui e me estou contente que nesse poi aqui estou conversando com o taxi e bus autobus na visão que na mira nesse na chega aqui não mira na chega aqui bana pero com minha presença na chega aue que me em todo caso algo de ouvido tem uma aquela por sobre que não se chega aqui aue e não se apresenta um dolor que tem e assim não se sigue por sobre aue não tem eigen bijdrage Marco para sobre com o AVP a protestar. Mas aí não tem eigen bijdrage a AWE. E que menos para aqui, por estar autobus não por pensa, que não por tem efeito, não está oposição, mas não sabe
ora oposición papia tambe eta hasi un efecto in el momento na aki non so mira menesta ya te aki poso amito para aki nana que me van spera que te contestami arriba e te les pregunto na aki con nos un alivio pa autobus nos presenza aki y di boso hasi e promete impacto y nos lo sigui lucha pa e hasi más impacto. Danke. Después palabra di signor Mike Eman, líder di APP, líder di fracción APP, aquí conversando con diferente chauffeur di autobus, per lo quale è un aumento drastico di gasolina, che un rato passato aveva pacca solidata, il ministro Ursula Arens, che è incaricato di cartere di trasporto, e anche abbiamo passato a scuola un poco di signor Eman, su ponenza, sicuro anche seguendo il fuoco di cerca, e la core abbiamo passato anche durante la sua banda, una reazione riba lo quale è aumento anche, e anche riba lo quale è possibile soluzione, per lo quale è una cammina da preda más in lo quale è sapato di chauffeur di autobus, e qui che dovete soluzione per aumento drastico aquí. Speed Patrick, se te puede situación aquí for the bus halt na Wihel Minasrat, parada di bus chiquito. Marco, Marco pa informasyon ang aki, suse, bahay yung koin na den karya daki. Ako, may mani Harry Cruz, wata mani Refri. Pero tabon si, pero mañana si tabon, el ministro Ursel Aras aquí nada en estudio con nosotros para nos papi con él, en estudio Economic Center aquí nada, la silla roja, silla negra. En mismo estudio con el señor Marisol López Trombo, sin tener budget, mañana merdía, ministro Ursel Aras, sentar en el estudio aquí, para sin conversar con nosotros, contestar preguntas, mañana fue trempán, si pueden preguntar, si pueden decir, si hay un tópico como quiero atender, mandé de trempán, para sin nos preparar, para usted clapa. Si conmigo puedo mandar vía un WhatsApp de 583-2424, 583-2424, si conmigo el número de WhatsApp, lo mandé de ribo, entonces aquí no hay enfoque, no te preparé para ahora el día, nos lanza cualquier pregunta que usted quiere, te vale la pena para... ¡Ah, sí! Y también, Dios, ¿se quita un arma, no, Pedro? Sí. Sí. Ey, entonces, ¿de qué pasa con el salario alto, Pedro? Pero problema yo voy a ir a ey, tenés aquí, ¿a vos te gusta comer birambi? Birambi, también un concombo que botas hinca, vos sabes, botas tempera. A ver, campeón, cabija, fresco, fresco. Birambi, birambi. Va el campeón, voy a buscar tipo. Birambi te guardaba buena campeón. Y él, pisca corá también. Nada, hay pisca corá. Va en la carrera de Román, voy a buscar pisca corá en la campeón. Campeón te guardaba, con pisca corá. Te tiene mochi de chichebi, pisca corá de plato, limpi, limpi, clá. Concombo, yambo. Pandushi, drigidec. E birambi também chega, birambi, pepino para temperar, mas não está ali pepino para temperar, bota aí na campeão, fresco, fresco, birambi, vai buscar, anda o ar, driba, boa. E na tapita também para tu gente, que tem 60 anos, isso aqui é um conselho construtivo, na tapita tu gente, para que tem 60 anos, para estar 8% só para se vacunar, a dar o booster, na tapita para tu gente, para tomar um booster, tomar um booster, já bossa. E esse aqui é o vídeo que eu quero passar também. É um dia gai, põe para mim, é um dia gai, é um que não agarra a água ilegal. Põe para mim mostrar o Kiko etapas. Tá dois vídeos, menino DJ, dois vídeos passa. Parece que tá um e não liga, guarda. Pero, vai aqui. E cara aqui, como eu te mostrava por aqui, me te contava sua história. Me te contava sua história. É de uma pessoa que tá cometendo crime e tá para ser anarquia. Já? Põe isso neto só para mim. Não, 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 não. Põe copa, não se escuta. Ele chama-me, ele põe um nome para mim. Ele põe um nome para mim, ele põe um nome para mim. Pensei, meu. Payasín. El payasín de 24 horas. ¿Payasín? El payasín de 24 horas, así me dijo. Pero compadre, ¿qué tú haces aquí, compadre? Te agarraron con una lancha, con ilegales. Allá venías de Venezuela. Te sentenciaron por 3 años. Te sacaron antes del tiempo. Te deportaron, te expulsaron. Por tantos años no puedes llegar a esta bendicionada isla. Y resulta que ya estás aquí. ¿Cómo es posible, compadre? Bueno, por eso, como que estás aquí, ahí está también el payasín de 24 horas. Para mostrarle al mundo. Mira aquí, ahora te salí con él. A la Richa Kramer está más salí. Tú una dash, una camisa largo. Para ir. Para abrir por el dog catch. Para vamos aquí subir. ¿Qué pasa? El gai que no coge agua. De un control. Con nuestro amigo. Que está policía de barrio. Que está se controlando. Bravo, bravo. De bacalla. De taxi pirata. Lo gai cheto de maíz. Para un van.
con 12 stranieri sin documento. Adesso sta con tutti e 12 sta illegal. De manera un voto media 30. Ah, well, denan e gai che ti metta te. E gai capi, hai un sentenza di 3 anni. Ma quanto sa cadere, mami? La passata? Ente contento? No, ente contento. Se otro piano se pone... Ente mai già contento. Otro piano se pone un tappeto con rapeo. Well, e ora che passa? Adesso sta con, ora non vai a passare a control. E compai, aquí, hay un castigo de 3 años que voy a deportar por Yaruba, con no poder entrar, hay que ver que me está teniendo un voto de forma ilegal. Y estamos aquí arriba para atrás, no hay que tirar más de budget, de control, con el G2 de un van. Entonces, ahora que no vamos a ver nos costa, todo el G2, no reconoce que, epa, el gai aquí de un gai que viene de Kia, que sale por un mes de tiempo, fue de Kia, para así no voy a deportar. Para traer espacio para otro gente en aquí. Y hasta en Aruba. Y ahora hay una llamada para el Ministerio Público. Dice, hello, el compadre que está ahí back. Y dice, ah, está ahí back. Ah, bueno, la policía va a buscar back. No aguarda nos costa. Entonces yo digo, chupa. El resto de castigo que tiene para cinta en aquí. Que me manda de aquí back. Para que la cinta full su castigo. Entonces ahora está ahí de guarda deportar a trove. Que me compadre. Deportar, no, expulsar. Expulsar, pues, deportar, expulsar. Expulsar por Yaruba. A trobe. Pues, la drena, back. Para botar un vista con el cuota, vai. Ese es lo que me quiero avisar. Y si botan arma, vai, entregar arma. Anto mañana te avisaba, ¿quién es la persona? ¿El gobierno está cuestionando quién gana un salario alto de 6 y pico mil para allá? El gobierno está anunciado así. ¿El avisa? El avisa quién, sí. ¿Avisa a quién? Pero mañana te avisa vos quién está. Con nombre y fam, a mí te dice vos, ¿quién es la persona que gana arriba 600 mil por año de la custodia de gobierno? Mañana voy a decir, Aruba, va poco a poco, pasa campeón, busca vos pisca corá, fresco, con antín, vos si voy pica, vos virambi, tú eres ahí, pasa busca vos campeón, te guardamos. No saco tú el primer día, vos tienes opción, oyente. Y nos está apreciando, como te escoge, la siguiente noticia aquí cerca de nosotros. Mañana, el día, ministro Ursel Arns de visita. Y ya tiene un político de oposición de clave bien su traza. Mañana, en cuanto a Jota, que está pendiente, hasta speed con su corona. Y también baja mi corona. A ver, así no me te sale. Jonan, así no me te sale. Va a caer, güey. Es un mando. Román, vos cabeza. Cabeza y Duarte. Vos cabeza y Duarte. Acá me te mandé un cabeza y te pasó un huevo. Yes. Sí. Quiero avisar 6, pero ya como avisé. Pero. Mi quiero avisar, si mi también cana cine a ver en playa, pa ahora mi topo 2 y 2, mi baje corona, mi poner vos cabeza. Así me sale, ve. Y Rumango, tanto problema de nuestro país, vos tú me se reflexiona un rato. Kiko hablo así, a ver si hablo de primer ministro. Paso nos mete un primer ministro que te vea así algo. Pe pueblo, no pe mes. Pe pueblo. Paso maneno está aquí, nos mete un ministro presidente. Claudio, ¿qué hubo? ¿Qué mira ministro presidente? Mi hijo, tú, Marumán. Escuché completo. De oro. People would be my first priority. Baja corriente, baja agua. Then renovate the whole of San Nicolás. If I was prime minister. I gotta send this one out there to the one. I gotta send one to the hotel right up there in the main street. We can't finish yet. Alvick Hotel. Hear me now. Oh God, tell me, how long must we wait before we all can see Alvick Hotel become a reality? Many years have passed, still it can't get done. Seem like you're taking a whole new millennium. Look, racetrack gone now, it's his turn. Gobierno, give Hickes a hand. Lord, he guarantee employees and more money than a real red band. Well, if I was the prime minister, well, hell, I'd invest in St. Nicholas 5-star hotel. No plaque about Mesa, no corruption. Nobody thieving money like Radisson. If I was prime minister, if I was prime minister, I arrubiano nang una nostra voy.